Bom dia, bom dia! Pra você, acho que já deu erro aqui já no áudio, né? O bicho pegou aqui no áudio e não tá querendo funcionar hoje. Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Deixa eu baixar o áudio aqui na mão, aqui que eu acho que o troço quebrou, ó. Teve uma pane aqui, ó. Estou com uma pane neste exato momento na parada aqui do áudio. Testou o áudio, tá doidão. É, o áudio não queria baixar não, cara. Ele quer ficar aí na sonzeira. Quer ficar na sonzeira já, direto, né? Mas tá valendo. Bom dia, galera. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Episódio número 133 do dia 3, né? Não dia 4. Já tô no futuro até aqui, hein? Tô vendo aqui. Caramba. Começamos o dia no futuro. Onde foi que eu errei? Caramba. Aqui, ó. Dia 3. Eita. Corrigido. Nossa, tudo atrapalhado hoje, né? Tava fazendo outras coisas aqui, ficou tudo atrasado. Mas tamo junto, tá valendo, já tá funcionando, tá tudo no ar aqui, né? Estamos com a live no ar. Temos novidades. O nosso sorteio, que chegou a 150 inscritos, está de pé. Passem na lojinha e peguem os seus tickets, tá? Queria dar um salve aí pro Jota Toasa, obrigado pelo follow. Também pro Dev Espanholo, né? Valeu aí pelo follow. Obrigadão, tamo junto. E bom dia, galera, que chegou logo cedo aí no chat. Já chegou aí, ó, Balestro Guilherme, Thales Andrade, o Welber. O Welber que mandou um galo pira da hora lá. Um galo pira da hora. É que eu tinha botado um galo pira aqui, eu vou estrear o galo pira que eu coloquei ontem. Eu também fui atrás do Baduntis, né? Então trouxe um galo pira. E vamos comparar com o do Elber aí, vamos ver qual que vocês querem que fica. Vocês vão mandar, tá? Eu vou deixar o que vocês quiserem. Fábio Oliva, bom dia. Thiago Sass, Kleber, Alex Nozói já chegou aí logo cedo também. André Julião, bom dia. Jampier, bom dia, Jampier. Tamo junto. BTT, Thiago BTT. Quem mais? Bruno Melo, bom dia, Bruno. Bem-vindo ao nosso programa Morning Crypto. Então, sorteio da Ledger Nano S está aberto. Olha lá. Se você entrar na lojinha da Stream, na lojinha de bloquitos, você inscrito no canal pode pegar o seu ticket gratuitamente. Se quiser pegar mais tickets, aí é 500 bloquitos o ticket extra. Mas gratuito para os inscritos no canal. Tá? Entrem, peguem os seus tickets. O sorteio acontecerá na próxima sexta-feira, dia 10 do 12. Dia 10 do 12, sorteio. Então vocês têm uma semana aí para se inscrever, pegar os seus bloquitos, pegar os seus tickets. Se quiser pegar mais tickets, usem os seus bloquitos que você minera assistindo o programa ao vivo. E na próxima sexta sai o sorteio aí da Ledger Nano S, que foi definida pela comunidade do bloco aí, foi definida diretamente na DAO. Vocês votaram, será uma Nano S. Combinado? Ontem eu lancei meu shitcoin Bitcoin. Bitcoin é uma boa de uma shitcoin, viu? Ótimo nome para shitcoins. Então pegue os seus tickets, ficará aberto. Você inscrito no canal, meu amigo, não deixe de participar do sorteio. Um monte de gente que tem inscrição no canal pode participar e não participa. Lembrando, ó, aqui é pegada na orelha mesmo, né? É na porrada. Quem ganhou inscrição, que a galera dropou inscrição de presente aí no chat, tem direito a participar do sorteio também. Basicamente, se no seu nick você tem o badge do Bitcoin, você vai conseguir participar do sorteio. Tem dúvida se você tem, se você está inscrito ou não? De repente você ganhou a inscrição e nem sabe, né? De repente você estava dormindo, estava numa caverna aí e ganhou a inscrição e não viu. Como que você descobre se você está inscrito ou não? Manda um F de Feliz Ledger Nano S no chat, tá? Manda um F no chat que você vai descobrir aí se você tem
um Bitcoin na frente do seu nick, tá? Então, se você é um felizardo, tá? Mandou um F aí de felizardo, de feliz ganhador de uma inscrição, né? E você tem um Bitcoin na frente do seu nick, você tá inscrito, meu amigo. E se você tá inscrito, vai rápido antes que sua inscrição expire e pega um ticket para o sorteio. Estejam avisados, tá? Estejam avisados. Mutirão, tem que ser aprovado na DAO. Vou dar bloquitos pro Ed. Como que foi aqui, ó? Vou dar bloquitos pro Ed, coitado. Só 450. Pois é. pois é, né? Eu não assisto a live, né? Eu assisto a live de outro ângulo, digamos assim. E aí, quem assiste a live de outro ângulo, não tá com a Twitch aberta. Se eu tivesse com a Twitch aberta, numa tab aqui, beleza, né? Mas não. Então, se você tem... Olha lá, Tilin 1980. Parabéns! Olha lá, você tá com Bitcoin Purple. Pode pegar o seu ticket na lojinha da Stream e participar do sorteio, tá? Isso vale para todo mundo que tá aí no chat. Temos 25 viewers, a galera tá aquecendo. Normalmente vai chegar nos 60, 70 viewers aí ao mesmo tempo. E quem passa pela live, aqui tá na casa de 350, 400 pessoas por dia assistindo a live. Dessa galera, 150 vai ter sub. 150 vai ter sub. Dos 150 que vai ter sub, a gente tem tido de participação no sorteio mais ou menos metade. Metade. Olá, Tilin. Tá vendo só? Ainda bem que eu aviso, né? Ainda bem que eu aviso. Às vezes tá numa caverna, às vezes foi pegar um copo d'água. De repente não tá numa caverna, mora numa floresta aí, né? Mas foi pegar um copo d'água, não viu que a galera dropou um sub no canal. E tá lá. De repente você é sub. Só manda um F. Manda um F de feliz dia do sub. E você, de repente, tem aí a sua inscrição ativa. Então, aproveita a chance. Não perde a oportunidade de passar na lojinha da Stream e pegar o seu tico pro sorteio, tá? É de grátis. F de feliz dia do sub. Pois é. A gente tem que ser criativo, né? A gente vai indo, né? F pode ser muita coisa. Todas as palavras podem começar com F, se você observar direitinho. Aí, já temos 7. 7 com 23 ticos comprados. 8 com 23 ticos comprados. Então tá valendo, vai ficar aberto até a próxima. F de Fábio. De repente é tua chance, Fábio Oliva. Apesar que tu levou a última, né? Então, galera, peguem os seus tickets. Ficará aberto durante toda essa semana. E será fechado na próxima sexta-feira. Então vocês têm uma semana para pegar os seus ticos para participar do sorteio. Ah, mas eu quero participar do sorteio e não tem inscrição. O que, que eu faço? Resposta tá aí. Inscreva-se, use o seu Amazon Prime. Esse Amazon Prime que te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis e mais uma porrada de coisa aí na Amazon. Você ainda pode usar para se inscrever gratuitamente no canal e participar dos sorteios, participar da nossa DAO, a DAO do Bloco, onde o Bloco define os rumos do próprio programa. Tá? Tá aí, tá na mão de vocês, galera. Avisos dados. Avisos dados. Tá? Bom, você também pode se inscrever no canal se você não quiser assinar pela Amazon, né? Que custa aí R$9,90 por mês. Você pode fazer sua inscrição por R$7,90. Olha que troca, na boa, na boa. Inscrição por R$7,90 para poder participar do sorteio da Ledger, poder participar de sorteio de moletons, mochilas e coisas que vão ter mais sorteios para os inscritos, hein? Aquelas, olha lá, camiseta. Moletom, caneca do Bloco, mochila, putz, a mochila tá longe, a mochila tá lá atrás, mas beleza, as mochilas vocês já viram, né, mochila do Bloco, cara, na boa, R$7,90 pra ter em troca aí, conteúdo de qualidade, não tomar ad, participar da DAO, participar dos sorteios pros inscritos, ô meu amigo, de boa, R$7,90? Se não for pelo conteúdo, você fala, não, conteúdo do Ed, não vale. Né, são aí, mas, pô, tem tempo de live. A gente tá com mais de 400 horas de conteúdo,
Não, quase 400 horas de conteúdo criado, inédito, diário, sobre o nosso universo cripto. Mas se você acha que tudo isso não vale a pena, entra aí pela Ledger, pela Hardware Wallet. Entra aí pelo sorteio das coisas do bloco que estão legais pra caramba, né? Pra poder participar. Então é isso, galera. Vambora. Ah, e outra. Quem assina ainda, quem participa do canal, quem assina, colabora com o nosso canal, ainda ganha bloquitos extras. Não só os que o Fábio dropa aí de vez em quando, mas acelera. A mineração de bloquitos é acelerada para quem tem sub no canal. Acelera em 3 vezes, tá? Quem não tem sub, minera bloquitos a taxa de 5 bloquitos a cada 10 minutos. Quem tem sub no canal, minera bloquitos a taxa de 15 bloquitos para cada 10 minutos de programa assistido. Então, assim, tem benefícios como você nunca viu aí, né? Para poder se subir no canal. R$7,90 inscrição aí diretamente pela Twitch. E dicas, hein? Se você tentar fazer assinatura pelo celular, ela sai um pouquinho mais caro porque a Twitch te cobra. Ela não repassa pra gente não, tá? Ela te cobra a taxa do pagamento, do meio de pagamento, aí do iOS, do Android e tal. Aí se fizer pelo site, aí sai o R$7,90 purão. Então, dicas. Dá pra fazer por R$7,90 diretamente pelo site. Pelo celular sai um pouquinho mais caro, a gente não ganha nada mais com isso. Mas é que a Twitch faz você pagar a taxa. Aquela coisa do capitalismo, né? Quem paga a taxa? É tu. Eu não sei não, Elber, se ele... Tenta aí, cara. Será que funciona? Eu não sei se funciona, não. Tentar fazer um hack aí na taxa de mineração. Testa e me fala. Ó o Fábio, não rola não. Ó lá, não, olha os caras. Já tentei. Já, os caras, né? Olha a peça. Se tinha alguém pra já ter tentado isso, já olha aí. Né? Ué, né? Então tá valendo. Inscreva-se no sorteio, participe. Eu não entendi o que... Ah, sim, a produção pediu aqui para lembrar. Se você está assistindo este programa pelo YouTube, meu amigo, o sorteio é só para quem é inscrito pela Twitch, tá? É inscrito para quem, o sorteio é para quem está inscrito pela Twitch. Então, se você está no YouTube, dá um pulinho na Twitch, se inscreve no canal que você também vai poder participar do sorteio, tá? Ah, lógico, né? Agora o nosso programa tem QR Code para tudo que é lado. Então, se você quiser cair direto na página do sorteio para pegar os seus bilhetes, escaneie esse QR Code que tá aí do lado, aí em cima. Escaneie o QR Code aí com o seu celular, já vai cair diretamente na página. Tá? E aí você já cai direto nessa página aí. E o link, se você soltar um exclamação loja no chat, o bot terrestre vai te mandar aí os dois links. O link da lojinha de bloquitos, tá? O link da lojinha de bloquitos e o link da loja de acessórios do bloco. Loja de acessórios do bloco é essa loja aqui, onde você pode adquirir os produtos oficiais diretamente na loja do bloco. Tá chegando a caneca preta, tá? Tem tretas aí. Vamos resolver. Então, já, inclusive, já mandaram, recebi ontem a confirmação de que mandaram a minha camiseta gamer. Já mandaram. Então, tô esperando ansiosamente por essa camiseta aqui, né? Inclusive, a versão que eles estão me mandando é uma versão anterior a essa. Porque eu fiz ela na ferramenta dos caras, aí achei que tava... Quando ficou legal, ela não tava perfeita. Ela tava legal, eu peguei e mandei, né? Aí, o que os caras fizeram? Eles resetaram a minha loja. Resetaram a loja. Quebraram a caneca, quebraram a camiseta. Eu tive que fazer tudo de novo. A arte, né? Aí, pra otimizar, eu usei uma outra técnica aí pra arte, pra subir a arte da camiseta.
Então, essa camiseta aqui, ela tá um pouquinho mais legal do que a que eu comprei para mim mesmo, para testar. Tem umas diferençazinhas aí. Ah, mas vamos esperar chegar. Já mandaram. Vou esperar chegar. Olha só que camiseta maneira. Simbolão do Bitcoin na manga. Cripto. Camiseta do bloco. Not your keys, not your coins. Pois veja só você. Not your keys, not your coins. Olha a camiseta com os blocos dos blockchains quânticos todos conectados aqui, ó. Tecnologia pura. HODL. HODL, né? Ó lá, dá até pra ver o verso aqui, ó. Tem o um logo nas costas. A gente vai ver também. Morning Crypto na manga, sem sombra de dúvidas. Morning Crypto na manga, né? Inclusive, ó, se alguém quiser patrocinar logo aí na camiseta, agora tem espaço, né, ó. Camiseta gamer oficial, quem sabe aí de repente alguém quer patrocinar, a gente pode negociar uma, né, um patrocínio aí para ter o seu logo na camiseta gamer do bloco. Aqui, ó, nas costas da camiseta. Logo do bloco. Gaming Cripto número 21. Número 21, né? Por que número 21? Quem é do bloco deve saber aí. Se não souber, pelo amor, né? Tá banido. Tá banido. Se não souber, tá banido. Ah, mano. Tá louco, né? Então, camiseta maneiríssima. Chegou aí essa semana. A gente conseguiu subir. É, fora isso, né? Moletom. Camisetas. Mochila. Essa mochila que chegou. Vocês viram que é a foto. Não, vou até pegar. Pera aí, pera aí. É, se o cara vem falar, ô, essas fotos de e-commerce não tem nada a ver com a foto com o produto, né? A foto do e-commerce não tem nada a ver com o produto. Meu amigo, fala sério. Ó, bolso aqui para você colocar seu squeeze com água, tomem água, bebam água, né? Uma lona da hora para colocar o seu computador, seu monitor, seu note aqui de até 17 polegadas. Testei como ele entra justo, tá? Você, se tô sendo sincero aqui, monitor de 17 não entra folgado, ele entra justo. Mas entra. Mas cabe um monitor de um note de 17 aqui. Tá? Bolso grande, confortável. Tem um as costas dela aqui, ela tem aquele forro mais grosso, sabe? Para ficar mais confortável nas costas. Ah, no e-commerce é mais amarela por causa da minha luz aqui, né? Minha luz é mó branca. Até eu não sou branco desse jeito também, não. Eu tenho cor. Por incrível que pareça. Embora eu viva aqui dentro e não é verde, né? Então é isso, ó. Mochila bacana. Pra vocês verem aí. Material de qualidade. Material de qualidade, né? Demora pra chegar aí. Demora pra chegar, mas chega, né? Aí sabe que tá vindo. Essa aqui, a mochila, eu acho que ela sai. Eu acho que a mochila sai só dos Estados Unidos. Caneca, moletom, camiseta, essas coisas saem da Europa. E aqui embaixo na loja, lá embaixo, não vou conseguir mostrar aqui. É, você pode trocar a região de onde ela vai sair, tá? Você pode selecionar regiões dos Estados Unidos, Europa, Canadá, Austrália ou o resto do mundo. E aí os caras vão lá meio que definir. E como você quer pagar? Dólares canadenses, australianos, euro, libra ou dólar, né? Ou dólar. Então, tá aqui no meu caso aqui, né? Região Europa. Aceita Shiba? O Atomis. Sabe que você me deu uma ideia, cara? Não para pagamento em Shiba, que não, né? Embora a Live, se quiser fazer doação em Shiba, para minha triste surpresa, a ferramenta que a gente colocou aqui, ela aceita Shiba para eu passar vergonha. Fez eu passar vergonha ao vivo aqui, quando eu descobri que aceitava Shiba. Puta, mano, aceita. Mas é, puta, foi horrível.
Me pegou. Eu tô sendo sincero aqui. Eu passo vergonha. A ferramenta lá, os caras... Tinha 40 moedas. 40 moedas. Eles falaram, ah, paga... Se você pagar agora, você continua com as 40 moedas. Se não, gratuito, no grátis aqui, a gente vai aceitar o pagamento de Bitcoin, Ether e, porra, Shiba, cara. Exposed, né? Tá na lojinha da Stream. Mó vergonha. Mó vergonha. Vou até abrir aqui, ó. Se entrar... Deixa eu pausar aqui. Se você entrar na live, né? E for lá embaixo... Aqui, ó, tem a loja... Cadê? Aqui apareça na live, você pode mandar uma mensagem aí que vai sair na live. Tempo real, doação em PayPal, doação em criptomoedas. Antes aqui, quando eu clicava aqui, tinha 40 moedas disponíveis, cara. Tinha uma porrada de moeda. Aí os caras cortaram todas as moedas que tinha, deixaram Bitcoin, Ether, Litecoin e Shiba, cara. Olha aqui. Tá, então assim... Falar, o Ed aceita Shiba. Eu não tenho nem como não aceitar. Mas saiba que se mandar Shiba, eu vou converter. Primeiro que vai ter a vergonha, porque vai aparecer na tela aí que teve doação em Shiba. Vai aparecer, tá? Se doar Shiba, vai aparecer a mensagem na tela aí que teve doação em Shiba. Já vai ser badaras o suficiente, né? Mas eu vou converter, eu não vou ficar com a Shiba não. Já estou avisando, tá? O doador também pode aparecer. Se o doador quiser colocar o nome... Ele coloca o nome dele aqui. Se ele não colocar o nome, vai ficar como anônimo, né? E a mensagem, pra aparecer aí na tela, doação, mensagem e tal, né? Então, assim, o que eu posso falar? Não fui eu que selecionei. Até quando eu fui entrar lá, eu falei, não, quero trocar, colocar... Cadê as 40? Tiraram, aí é pago, né? Então, tá aí. Tá aí. Então, tá, não posso negar. A live aceita... Não é culpa minha, mas a live aceita. Sacanagem. Por que tanto preconceito de rodar Shiba? Porque tem melhores moedas, Kim. Tem moedas muito melhores de rodar, tipo Bitcoin, né? Tipo Bitcoin. Mandei um Shiba pra vocês pelo correio. Meu Deus, tá adestrado, um Shiba adestrado. Cara, eu imagino um Shibinha, um Shibinha mesmo, um Shibinha físico, analógico, um Shiba analógico. Eu imagino um Shiba analógico voando e girando aqui dentro do apartamento. E tipo, enquanto a gente tá trocando ideia na live, ele deve estar em cima da mesa aqui, do balcão, comendo tudo, comendo as mochilas, comendo o moletom, comendo o pé da mesa. Porque você tá ligado que esse cachorro é um demônio, né? Esse cachorro é um demônio. Então, ok. Vamos lá pro momento Paga Marreco. Momento Paga Marreco de hoje. Aqui, ó, competição. Então a gente ficou de olhar aí a variação da Zcash, se ela estaria positiva ou negativa, devido à compra de Zcash que foi anunciada aí, né, por grandes investidores. Shibinha, a cara do Calypso, não é? A cara do Calypso. Eu não entendi, eu não tenho essa referência. Nossa. Teve, né? Putz, cara. Nossa. Shibinha, cara. Shibinha. Demorei pra pegar, eu não tenho essas referências tosca. Eu não sou dessa. Essa foi pesada, cara. Isso é drogas pesadas logo pela manhã. Pelo amor de Deus, cara. Respeita o horário. Me respeita. Respeita o bloco. E é isso, cara. Né? Nossa. Vai, vamos lá. Até... Não, vai. É sexta, né? Dia de Watch Party. Meu Deus. Vamos lá pro que rufa os tambores e vamos ver que pé que ficou a Zcash de ontem pra hoje. Kutia, tá banido aí, Kutia Kali, tá banido. Subiu. Zcash continuou subindo, a galera aí acreditando aí na... Né?
nos investimentos aí que foram feitos em relação a Zcash. Grandes fundos adquirindo Zcash aí 5,42%. Olha lá, tá verdinha. Tá verdinha. Então, foi um fundo de 2.903 bloquitos com 14 participantes. 43% apostou que estaria positivo, 57% apostou que estaria negativo. Então, quem apostou que Zcash estaria positivo, se deu bem. Se deu bem. Então, olha lá, paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. E aí a galera vai farmando aí mais bloquitos para poder pegar mais tickets aí pro sorteio da Ledger, né? Matic tá bombando. Matic deu uma bombada, verdade. Matic deu a TH. Matic bateu a TH dela. Mas é por causa das parcerias. Os caras anunciaram aí parcerias de metaversos, tudo trazendo para Polygon. É, ontem. Nem trouxe aqui de notícia essa, mas já tá passado aí. Matic realmente deu uma bombada, os caras fecharam novas parcerias para trazer metaversos para Polygon e outras coisas aí. Então ela deu uma bombada. Vai ficar caro a DAO. A parte boa é que a Matic, ela bateu quanto? Cadê aqui, ó? Vamos ver na Matic, ó. A Matic ficou cara. Ficou 2 DAO. 2,32 DAO. Subiu 14%, né? De em 7 dias aqui, ó, ela deu uma subida boa, né? Por causa dessas parcerias que eles anunciaram. E 2,32 dólares a Matic. E uma Matic dá pra fazer centenas de transações na DAO. Pra vocês terem ideia, tá? Pra vocês terem ideia, dá pra fazer centenas. Uma Matic. Centenas de transações na DAO. Trazendo votos e tal, né? A Uniswap vai integrar, inclusive eles já fizeram parte da integração e eu acho que ela já tá rolando na testnet, Thales. Thales Andrade mandou ali. Vamos lá pra pauta de hoje. Tá, vamos falar de governos reguladores, notícias de mercado, NFTs metaversos e a nossa Watch Party, aí penúltimo capítulo do Coins. Penúltimo capítulo do Coins, estamos chegando no final, né? Então, falando aí em Índia, peraí, deixa eu só fazer um acerto. Tem alguma coisa errada acontecendo com o software do Duck. Peraí que tem... tá no meu retorno. Não tá nem aparecendo pra vocês aí, mas tem alguma coisa... Deu um ruim aqui, cara. Ah, agora normalizou. Agora normalizou. Tá, beleza. Agora normalizou. Eu fechei e abri o programa de novo. Tem umas pane que acontece aqui, viu? Pô, ó lá, agora sim. Agora o áudio vai ficar da hora. Tem umas pane que acontece no software aqui. Eu não sei porquê, ó. Aí aquelas coisas de Windows, né? O que você faz no Windows pra resolver o problema? Ou rebuta, ou fecha o programa e abre de novo. Né, então... Ó lá, que suave. É, tá cheio no começo da live, verdade. Não, mas agora voltou. Fechei ele e abri de novo aqui. Tava dando uns piripaque aqui no meu ouvido, tava me irritando, né? Então, beleza, resolvido. Índia. Saiu uma nota nova na Índia que a gente viu aí. Projeto de lei pra banir. Agora já voltaram. Documentos oficiais dizendo que não é pra... Não vai banir. Índia não vai banir nada lá, não. Ela vai regular... Ela vai regular, mas qualquer cripto investor indiano que tiver cripto vai ter que prestar contas pro governo. Então a treta toda dos caras é regulação agora. Então começou, saiu a nota dos caras dizendo que iam banir. Depois veio o cara do governo lá, o criador do projeto de lei, falou assim: não, a gente foi mal interpretado, não é nada disso não. Agora saíram novos documentos aí dizendo que ela vai ser regulada. E nesses documentos oficiais que estão vindo aí, que a galera já viu, já tá declarado lá que, mano, se você tem cripto na Índia,
Declara, teve um panic sell nervoso na Índia. Teve um panic sell nervoso na Índia. Então... Ô, Kim, acabei de ver aqui que teve resub. Obrigado pelo resub aí, pelos 6 meses. Tamo junto, obrigado, Kim. Palestra Guilherme também deu resub aí. Valeu pelos 2 meses, tamo junto. J. Toaza, valeu pelo follow. Eu já tinha falado de você, né? Mas tá valendo também, né? Obrigado, obrigado mesmo. E o Sei to Joe, valeu aí. Valeu pelo follow. Tamo junto, salve aí, Sei. Salve aí. E a senadora Warren? Olha a matrona. E a matrona? A matrona. A onda da matrona agora é mandar cartinha oficial para mineradoras pedindo para elas explicarem o impacto ambiental da mineração de Bitcoin. Né? Na cara da matrona. Essa é a onda do momento dela agora. Ela tá passando o tempo mandando carta pras mineradoras. Poxa, o Fábio não pode ser sério. Pois é. Eu gostaria de acreditar que não era sério também. Também gostaria de acreditar que não era sério. Mas, pra nossa infelicidade, é. Político gastando seu tempo com as mineradoras, porque a Elizabeth Warren é declarada perseguidora das mineradoras, por causa do impacto ambiental. Será? Acho que valia a pergunta para a Memetrona, né? Será que a Memetrona é consumidora de carnes animais também? Carne só pode ser animal, né? De carnes de bichos? Porque se ela tá pensando em impacto no meio ambiente, se ela é tão bondosa com o meio ambiente, tão preocupada com o meio ambiente, será que ela está preocupada com a vida dos bichinhos também? Porque, mano, porra, cara, vai gastar tempo e dinheiro aí da população com outra coisa, né? Mas tá aí. E a carta não é pequena, hein? Tem carne de soja, né? Tem carne de soja. É verdade, carne de soja. Eu esqueço. E olha que eu nem como carne, né? Mas eu esqueci. Eu dificilmente como carne de soja. Mesmo sendo veg, né? E aí, tá aqui a cartinha. Vamos ver os... Olha só. Vamos ver as perguntas que ela manda na cartinha pra galera. E agora, vocês podem acompanhar. Quem tá acompanhando o Morning Crypto, vê aí um gigante QR Code na sua tela. Saiba que você tem acesso direto ao conteúdo que a gente mostra no canal, em tempo real. Aqui é só escanear o QR Code, estará na sua segunda tela também. Ah, mas Ed, eu tô vendo pelo celular, como que eu faço? Google Fotos, meu amigo. Print Screen, viu o QR Code? Print Screen. Depois, Print Screen vai colecionando aí seus QR Codes aí no seu celular. Abre eles no Google Fotos, mostrei ontem. Tem um botãozinho do Google Lens. No Google Fotos. Apertou o Google Lens, ele escaneia, vê o QR Code e te mostra o link. Olha só que maravilha, né? Imagina, Kim, que é NFT de todos os QR Codes, de todos os links do programa. Não precisa, né? Mas imagina só. Mas, bom, tá aí. Pistola QR. Pistola QR, se você tá vendo no computador, escaneia o QR Code com seu celular. Se você tá vendo no próprio celular, print screen da tela, abre no Google Fotos, marcou o QR Code, ele te dá o link. Então você pode pegar e guardar todos os links do que eu tô falando. Achou legal o tema? Print screen da tela. Vai ter o QR Code para você lá acessar o site, tá? Então vamos lá, perguntas da Memetrona. Quanto, isso aqui é para uma das mineradoras, né? Que essa mineradora, eles dizem que utilizam gás natural para geração de energia. Grande porcentagem de gás natural aí. Eu pergunto. Atualmente, a sua planta de mineração em Nova York emite anualmente quanto em termos de toneladas de dióxido de carbono equivalente?
Qual a produção anual de energia dessa, da sua planta? Qual o consumo elétrico anual para a mineração de Bitcoin na, numa das unidades lá, né, na de Dresden? A sua companhia está planejando escalar significativamente a produção de Bitcoin, de mineração de Bitcoin, nas operações nos próximos meses e anos? Descreva os seus planos de escala. Qual a projeção anual de emissão e produção de energia assim que a expansão se completar? Você já tem uma timeline? Você já tem um roadmap disso? Você tem planos de aumentar a mineração de Bitcoin? Qual vai ser o total de consumo de energia? Cara, ela já perguntou. E ela fica repetindo. Olha só, cara, ainda por cima, manda a carta. E vocês sabem que essas cartas chegam por correio, né? Essas cartas chegam por correio. Além de... ela tá tão preocupada com o meio ambiente, ainda fica imprimindo papel e utilizando correio, que vai utilizar veículos e aviões para enviar a maldita da carta para a mineradora para ficar enchendo o saco. Isso não tem impacto. Não tem impacto nenhum no meio ambiente, né? Avião voando para lá e para cá. Porra, mano. Olha lá, você recentemente anunciou a compra de 10 mil mineradoras que representam um exahash da capacidade blá blá blá, blá, blá na, em Carolina do Sul. Quantas unidades você tem atualmente na localização na, em Dresden? Quantas você vai ter? Quantos exahash de capacidade vai representar? Qual a média anual de consumo de energia por unidade? Ela já pediu total várias vezes. Isso só tá falando da escala, né? Aí fala assim, a sua empresa diz que é a primeira 100% carbono neutro por transação de Bitcoin, né? Processando transações de Bitcoin. Manda, a gente quer fornecer informações de como a companhia comprou esses equipamentos, as localidades, como que funciona esses offsets aí de carbono neutro, e informações adicionais que ajudem a mostrar que o que você está falando faz um balanço, né, um contrabalanço satisfatório para a emissão da planta. E por aí vai, né? Nossa, em ordem de prevenir impingement, deve ser aí, como que se diz? Envenenar? Deve ser no sentido de envenenar fish, larvas e vidas selvagens através de coisas na água. Nossa, cara, se você tá soltando resíduos na água, como vocês estão fazendo isso? Aí vem perguntar se tá em compliance com as metas do Departamento de Conservação Ambiental de Nova York. Está poluindo a água. Você quer saber se os caras estão poluindo a água? E aí o que acontece com os peixes? Se tem algum estudo em relação a isso. E também está perguntando se tem estudo, informações sobre a diferença de temperatura da água que entra e a água que sai da instituição. Eles têm receio aqui, provavelmente, do aquecimento de lagos, né? E que mais? Pessoal da Greenweed, tem alguma estimativa ou modelo de impacto da sua, dos custos de energia para as famílias locais e negócios? E como essas estimativas e modelos se mostram? Como você mostra esses modelos e estimativas? Se tem, se os custos da energia residencial na localidade aumentou desde que as operações de mineração iniciaram.
quais medidas vocês estão tomando para garantir que os consumidores locais e os pequenos negócios, comércios, não estão sofrendo com os custos de energia por causa da Green Need? Caraca, mano. Sabe até quando eles têm para responder? Dia 17, daqui duas semanas. Ó! Oh! Fácil, hein? Fácil, hein? Então, assim, a Memetrona perseguindo, a Memetrona causando. Tá fácil responder isso até o dia 17, tem 15 dias. Ó, aí ela mandou a data aqui, ó, dia 2. Dia 2. Dia 2. E a carta dela, cara, é longa, explicando, falando pra eles o quanto o Bitcoin causa de mal ao meio ambiente. A carta dela tá explicando pra eles. Eu não, Tuco, eu não tenho a mínima ideia do que acontece com os caras se eles não responderem. Tô até tentando fazer uma leitura rápida aqui pra ver se tem alguma coisa. Ó, tá aqui que é até dia 17 de dezembro. Mas não tem nenhuma não existem sanções. Não tem, não acontece nada. Não acontece nada. Mas o não acontece nada pode piorar a perseguição em relação à empresa, né? Será que rola? Eu não sei. Tipo, olha, se um senador te mandar uma carta e você não responder, o que te acontece? Eu não sei. Não sei. Aí se tiver advogados aí que manjem da... Mas é lei americana, né? Ainda por cima, mano. Deve nem valer a pena perder tempo com isso também. Mas tá aí. Tá aí. Tá? E o Bitcoin Mining Council, vale a pena trazer aqui, ó, que... O mix com energias sustentáveis aumentou para 57,7% no Q3 de 2021. Então, tá aí para vocês também. Link no chat. Então, o Bitcoin Mining Council, que tá aí para combater as memetronas da vida, lançou um relatório dizendo, BMC é o Bitcoin Mining Council, né? Os caras estão levantando informações e montando esses relatórios e tal. Fizeram a apresentação aqui que está disponível no YouTube. A gente não vai assistir, mas está aí o link para vocês. Quem acessar a página aí pelo QR Code vai ver o link no YouTube aí. Guarde com vocês. Mas eles dizem, mostram aí que aumentou para 57,7% das mineradoras fazem um mix. Nesta, aqui exatamente não está dizendo qual a porcentagem de energia sustentável está sendo utilizada. Não é que 57% de energia sustentável. Eu acredito que não seja isso. Posso estar errado. Se for, meu amigo, a gente falar que 60% de toda mineração do Bitcoin é feita através de energia sustentável, eu acho que é um número simplesmente absurdo. Não acredito que seja. Eu acredito que seja o seguinte. 57,7% das mineradoras de Bitcoin utilizam um mix de energia sustentável na mineração. E eu acho que deve ser um baitzinho aí. Eu acho que não é 60%... Quase 60% de energia sustentável já na mineração do Bitcoin. Tá? Mas não é. Até porque eles não botam o dado aqui, não tá detalhado. Então, ó, né? Aqui, ó a resposta aqui, ó. No Q2. Né, o resultado dessas perguntas que eles falam assim, os membros do BMC e participantes na pesquisa estão atualmente utilizando a eletricidade, um mix de energia sustentável, a taxa de 65%. Então, que 65% dos participantes estariam.
E que baseado nos dados, eles com a indústria global, eles estimam que esse mix aumentou aproximadamente 57%. Então é do Q2 para o Q3, aumentou 57%. Tá? Então é nessa casa aí. Eu acredito que seja nessa linha mesmo que eu falei, dos participantes dizerem que usam algum mix de energia sustentável e não quase 60% aí. Eu vi um aumento de 57%. Então, se 65% utilizava um mix, né, de 65%, aumentou 57,7%. Tá? Aí você tem que ver quantos membros participaram. Eu não sei quantos membros tem o BMC agora. Increased to, não increased by. Cadê aqui? Então, boa, Edu Ferfer, boa, tá no título, né? Rodrigo Said, obrigado pelos 7 meses, tamo junto. É, tinha que ter um report aqui mais palpável, documental, né? É, depois eu vou até ver se... Vamos abrir. Tô interessado, quero participar, quem são os membros? Os founding members são... 8 no total, 9 no total, né? Os advisory, se tem custos, não tem. Esse aqui é o que? Press release? Não, isso aqui é só o press release que a gente acabou de ler. Aqui, vamos ver dados, se tem os dados do Q3, de repente, né? Depende dos dados do Q3 e aí a gente vai ver os dados do Q4. Então são aqui as 29 mineradoras que representam 33% de toda a rede, né, do Bitcoin. Diz que, né, usa uma quantidade de energia gigante, que está se tornando mais eficiente, que é... utiliza um mix de energia sustentável. Tá, vamos ver o que mais que os caras têm de informação aqui. Eu nunca tinha visto, tá? Tô descobrindo agora com vocês. Valeu pelo follow, Edu Ferfer. Valeu pelo follow. Então, tô falando a mineração de Bitcoin versus energia global. Energia versus uso de energia nos Estados Unidos. Tá falando que a energia do Bitcoin... o que usa é muito pouco. Tá com maior nível de mix de energia sustentável. Tá, vamos ver o que os caras têm aqui. Energia para mineração versus energia global. Comparado à energia global, o Bitcoin consome 0,12%. De todo mundo. E consome 0,38% da energia que é jogada fora. Energia desperdiçada. Tá. Consumo de energia versus a geração de energia. 10.463 terawatts-hora de energia... é gerada e distribuída nos Estados Unidos. É desperdiçada 6.800 terawatts-hora de energia nos Estados Unidos. É desperdiçada. O Bitcoin consome 188 terawatts de energia desse grid. Ô, cara, é com isso que a Memetrona tá causando? Toda energia usada para gerar e distribuir eletricidade nos Estados Unidos é perdida ou desperdiçada. Pô, cara... é piada, né? Consumo de energia pelos países.
aqui no mundo, quem tá na frente, China, a Europa, Estados Unidos, segundão, aí Brasil, ó, puseram o Brasil aqui, ó. Cara, Brasil não chega nem perto, hein? Nem perto. A energia usada pelo Bitcoin é de 0,122%, né? 0,122%, quando comparada ao restante do mundo. Né? E o Bitcoin que é o problema, né? É o Bitcoin que é o problema. Eu tô louco pra ver. Se os caras lançaram esse relatório do Q3, eu tô louco pra ver o relatório do Q4. Deve tá pra sair. Deve tá pra sair. Se os caras já soltaram o press release, deve tá em vias de sair o relatório. Bitcoin mining versus countries. O que tá aqui? Porcentagem de terawatt-hora. Que usam power mix, né? De energia sustentável. Não fala quanto que usa. Quanto da energia gerada é sustentável. Mas fala que os membros têm algum mix. Os membros têm algum mix. Paper tá aí, Andrew. Escaneia esse QR Code aí, tá na tela. É, tamba. Aqui é tecnologia, cara. Tempo real. Aqui é tecnologia em tempo real, meu amigo. Tá na mão. Você já vai fazer download do paper direto no seu celular e mandar por WhatsApp pra quem você quiser. Aqui é tecnologia, cara. Essa nossa live é tecnologia pura. Então, ó, os membros do BMC... Dizem que 65% dos membros do BMC, quase 66%, utilizam métodos sustentáveis no mix da energia. O Brasil, 2,3%. Tem um Brasil lá na ponta, lá, né? Lá na outra ponta, do outro lado. Enquanto os membros do BMC, 65,9%. Global Bitcoin Mining versus outras indústrias. Em terawatt-hora. Se liga nisso, ó. Então, levando em consideração que a mineração global do Bitcoin utiliza 188 terawatts-hora de energia. Tá? Por QR Code de volta lá. A gente já viu o slide. Construção residencial. 26.481. Olha a mineração de Bitcoin aqui, ó. Essa é a mineração de Bitcoin global comparada com os outros mercados. Veículos. Construções não residenciais. Construção, complexos militares, mineração de ouro, games, luzes dos feriados, iluminação que a galera gasta nos feriados. Tem esse número, eu não tinha a mínima ideia como que os caras conseguiram esse número. 201 terawatt-hora. Comida? Não, tem healthcare, não tem comida. Alimentos, indústria de alimentos, não tem. Não tem, mas deve ser, hein? Indústria de alimentos deve ser alta. Ou, bom, não sei. Eu acho que indústria de alimentos é alta também, viu? Nossa. Mas tá aí. Tá aí. Bitcoin, cara, isso é relatório oficial do BMC, cara. O que mais os caras têm aqui de coisa pra gente ver? No Q3, a eficiência da mineração aumentou 23%. E o mix de energias sustentáveis aumentou em 3%.
eficiência, energia sustentável, bom, 65,9% que eles vêm trazendo, né? No, tava em 57% e tal. O hash rate dos caras já falaram que aí é mais ou menos 30%, né? 30 e poucos por cento da mineração total em hash rate. Ela desperdiça a energia da população do Zeus. Ela desperdiça a energia dos dólares que os Estados Unidos imprime para a população devolver pagando imposto para pagar o salário dela e de toda a equipe que trabalha com ela de assessores. É isso. Então tá aí relatório, cara. Gostei desse relatório. A gente não tinha visto ainda esse relatório aqui. A gente não tinha visto esse relatório. Então tá aí, tá o QR Code pra vocês, tá o link na tela, né? Quem quiser mais informações pode baixar. Se você escanear esse QR Code com seu celular... Lembrando, estou no meu celular assistindo o Morning Crypto, Ed. Como que eu faço? Print screen da tela... Abre a imagem no Google Fotos, utiliza o Lens, tá lá no menuzinho embaixo do Google Fotos, ele vai escanear o QR Code pra você e te dá o link. Tá? E vai te dar o link. Aí você já vai baixar isso direto no seu celular. E manda por WhatsApp aí, direto pra Memetrona. Talvez ela não tenha visto, né? Saiu no Q3, né? Saiu o quê? Em outubro? Então fechou o Q3, os caras prepararam o relatório, tudo saiu em outubro. E aí, coitado, aqui, tá aqui, ó, 19 de outubro, tá no link, 19 de outubro de 2021. E aí, cara, tá? É paia demais essa mulher, viu, cara, como que pode? Os galopira, o galopira, isso aqui é pra Memetrona, tema da Memetrona. Tema da Memetrona. Tema do Galo Pira. Cocoricó. Foi ótima, Welber. Nossa, mano. Sextou com Galo Pira. Sextou com Galo Pira. Né? Sextou com Galo Pira. Tamo junto. Chega de galopira. Vamos pro próximo. Vamos continuar aqui. Ô, caramba. As coisas que vocês já aprontam, né? Pediram galopira, tem galopira, mano. Pediram galopira, tem galopira. Né? Fui atrás do galopira. Né? Até chorei agora, sabe? Ai, caramba. Bom. Hex. Desastres no DeFi, né? 31 milhões, mais uma aí, a MonoX, MonoX. A gente viu aí que a Badger, que tava aí na casa de 100 milhões, tem um número oficial que 120 milhões foram perdidos. E a MonoX, a MonoX, 31 milhões. Então, da Badger DAO... A gente já viu, Gui, eu não sei se você estava aqui ontem, na hora que eu falei da Badger DAO, a falha foi no front-end, cara. Então imagina o front-end dando acesso aos caras a acessarem os fundos da DAO. Que era a chave de API no front? E aí tem a chave de API no front que conseguia manipular os fundos da DAO do DeFi, cara. What the hell? Que raio, cara, ó. Aí, ó. Quem deixa a chave... Chama a polícia aí, ó. Chama a NASA. Quem deixa a chave de API no front-end que dá acesso ao raio do smart contract fazer transferência? 120 milhões de Bidens foram drenados. Então, para quem está na área de segurança da informação, fazer auditoria
das plataformas que estão pelo mercado podem render um bom bounty, hein? A gente viu diversos DeFi pagando bounty na casa de milhões de dólares. Tá? Então, se você achou a vulnerabilidade, mostrou para os caras, explicou como arrumar, os bounties são bem pagos, tá? Você pode resolver tua vida aí, se você achar uma vulnerabilidade nessa porrada de DAO mal feita. E não é só DAO, não. Não é só DAO, não. Games cripto. Mercado de games NFT, play to earn. Por quê? Eu já comentei isso aqui. Os jogos em NFT, a maior parte deles, dos que estão saindo, não estão sendo feitos por estúdios de game. Cara que manja, que é primeiro o game, depois a monetização, saca? Os caras estão tentando jogar game cripto de qualquer jeito no mercado e tá sendo primeiro monetização, depois o game. Isso tá sendo feito por um monte de gente que não é da indústria de game. Que tá acostumado com jogador tentando bypassar e criando cheat pra tudo que é game que tem no mercado. Agora imagine você. Se o Counter-Strike e outros games, a galera cria cheat porque é um mercado maravilhoso só pra ficar passando na frente num ranking, dar tiro na cabeça dos outros, imagino que já não tem de cheat aparecendo pro mercado de game baseado em jogos mal construídos, onde dá acesso a transferência de tokens e coisas assim. Tá? Então, os jogos, isso eu já fiz essa crítica aqui. Eu não consigo jogar a maior parte dos jogos de NFT. Eu já testei um monte. Eu não consegui encontrar um jogo que eu falasse, caraca, tô passando um tempo da hora aqui. Eu tô curtindo o game. Porque eu jogo um game, eu, isso é uma opinião muito pessoal. Eu vou jogar uma parada pra passar o tempo, porque minha vida é um saco, e aí eu quero passar um tempo. Eu não tô focado no primeira coisa. Se eu puder jogar um jogo legal e ser recompensado com um Satoshi, pô, cara, isso é legal pra caramba, eu curto, sem dúvida. Agora, eu não vou jogar um jogo pra ter que trampar o jogo. Light Knight. Guiço, temos mestres de Light Knight no bloco, cara. Temos mestres de Light Knight no bloco. O Steve, ele não tá mais tão ativo aqui no chat, mas ele tá lá no Discord. Tem o grupo Gaming Crypto e a gente tem um mestre do Light Knight, que é o Steve, lá no Gaming Crypto. Inclusive, o Gaming Crypto foi fundado graças a ele, lá no canal do Discord. Ah, lá do Gaming Crypto. O Gaming Crypto vai voltar e vai voltar com força. Já estou adiantando. O Gaming Crypto vai voltar e vai voltar com força, tá? Aqui no teremos o programa do o Gaming Crypto vai voltar. Só mais um pouquinho, tá chegando. Tá? Mas a ideia, o que eu vou fazer com o Gaming Crypto? Não é, porque como eu disse, eu gosto de jogar pra me divertir. É óbvio, ganhar uns satoshis, ganhar umas cripto, são sempre muito bem-vindas, né? Mas o jogo tem que ter uma jogabilidade, uma usabilidade e tal. Se o jogo é feito só com essas mecânicas malucas de economics, eu vou falar deles, eu vou criticar mesmo. Vou criticar, vou fazer o que eu faço aqui, vou criticar, vamos achar vulnerabilidade, vamos mostrar a real dessas paradas, né? Então, pô, ó, pra vocês terem ideia, hoje, né, de ontem pra hoje, a gente fez uma experiência aqui, porque todo mundo sabe que Mac não é computador gamer, né? A gente sabe. Gente, né? Somos usuários de Mac. Sabemos que Mac não é computador gamer. E todo mundo que tem Mac passa mal.
Aí no ano passado, eu tinha visto um paper, na verdade eu li um paper da NVIDIA. Um paper da NVIDIA, nossa Gui, eu vou te mostrar um vídeo de gamer com Gamer Mac, cara, existe um negócio aí, tá? Tô brincando, cara, a Miriam joga Valorant aqui, é tudo Mac. É que meu Mac derreteu, né, mas Valorant, as coisas que a gente joga aqui, tudo Mac. É, dá pra fazer, quem manja consegue fazer umas gambiarra. Então, ó lá, o Edu Ferfer falou, com Stadia, todo computador é gamer. Ponto pra Google com Stadia. Mas, Edu, tem uma coisa mais bacana que veio pro mercado. No ano passado, a NVIDIA lançou um paper mostrando uma técnica que eles estão utilizando com inteligência artificial das placas NVIDIA para otimizar a transferência do streaming de imagem, do streaming de vídeo. Então, a NVIDIA, eles publicaram um paper, desenvolveram uma técnica para transferência de streaming de vídeo na internet, que eles conseguiram bater a velocidade tipo em dezenas de vezes. Dezenas, é uma coisa absurda. Eles têm o paper demonstrando e tem também vídeos que eles fizeram mostrando a qualidade da imagem e a velocidade da transferência utilizando os métodos tradicionais e utilizando a inteligência artificial da NVIDIA. Só isso foi animal. Aí conversando com os amigos aqui, eu falei para eles, falei, olha, se a NVIDIA está preocupada em desenvolver uma inteligência artificial para streaming de vídeo, prepare que eles, os caras vão lançar alguma coisa para gaming. Certo? Faz sentido. Os caras fizeram. Então, enquanto... Ô, Thomas, valeu! Não, o Thomas ganhou aí, ó. Ganhou um sub do Elber. O Elber Underline BB. Os caras aprimoraram. Ganhou 67 subs já, o Elber. Obrigado, cara. Obrigado. E, Thomas, você ganhou um sub. Saiba que você pode participar do sorteio da Ledger. Você pode participar da DAO. Tá? É só pegar e se inscrever. Então, o GeForce Now foi aprimorado com o novo método de streaming utilizando inteligência artificial da NVIDIA. Os caras estão com nada mais, nada menos que mais de 1000 jogos. Os caras fizeram uma parceria com a Steam e fizeram uma parceria com a Epic. Meu amigo, a gente fez um teste com New World, que é o jogo da Amazon, né? Esse novo jogo da Amazon. Que no Mac da Mi, aqui do lado, rodava. Mas você tinha que reduzir a tela, jogar em Windows. Reduzir a tela. E, cara, puta, badaras, meu. Nossa, jogando bagulho menos de 30 FPS. Tava horrível, assim. Horrível, horrível. Aí a gente pegou a conta. Porque a gente, como a gente comprou o jogo, entramos no GeForce Now. Conectamos a conta da Steam. Primeiro que não precisou fazer download do game. O game tem 30 e não sei quantos gigas. Tem muitos, muitos gigas. Muitos gigas. Não precisou fazer download. Simplesmente entrou no GeForce Now. Conectou a conta da Steam. Já viu que tinha o game lá. Pediu para carregar o game. O game carregou. Full screen. Full screen 1080p. Com FPS perfeito, meu amigo. Perfeito! Ou seja, cloud gaming chegou aí pra ficar. Se você não tem um computador bom, mas eu quero jogar. Cloud gaming é o futuro. Então já tinha o Stadia do Google. O Stadia é legal. Stadia é legal. Mas assim, jogos no Stadia que tinham muita resolução, Ficava meio assim, meio zoado. O Stadia é legal, mas putz, cara, assim, tenso. O GeForce Now, com a conta gratuita, que não é nem a conta que te dá os 60 FPS lá, né? Teoricamente,
Sei lá o que os caras fizeram, mas a gente jogou full screen, velocidade animal, no talo o gráfico. No talo, rodando liso. Na boa, cara. Comprar computador gamer, assim, fodão, só se você for jogar FPS, que aí vai fazer diferença. Com o FPS, a gente mede no milissegundo o tempo de resposta, né? Mede no milissegundo. Por exemplo, no meu caso, a minha velocidade de clique, eu tô abaixo dos 160, tô na casa dos 160 milissegundos, né? E é considerado rápido, e aí eu não posso correr o risco de ter num FPS. Então, não sei, eu acho que para um FPS de alta performance, tipo um CS bem jogado, um Valorant bem jogado, eu acho que vai ser pesado. Mas para MOBA, RPG, MMO, RPG, meu amigo, é cloud mining na cabeça, cara. Então, Tuco, no caso do estádio, o jogo tem que ser adaptado para Stadia. No caso da GeForce Now, se o jogo tiver na Steam ou for da Epic, estão todos lá. Não tem jogo da Riot, a Riot não tá lá. Meu amigo, hein? Sério, se você quer ter uma... Se você, seu computador é um Mac ou é um computador que não é um supercomputador de última geração para rodar uns games da hora, GeForce Now tem conta gratuita. Tudo bem que é uma hora por dia? É uma hora por dia, conta gratuita. É uma hora por dia, mas é gratuito, cara. Os jogos da Riot estão na Epic Store? Então, mas é que Valorant não tem. Eu não sei quais outros jogos. Pode ser que uma hora pode chegar. Pode ser. A gente não achou League. A gente não achou League of Legends. E não achou Valorant. Na lojinha. Nos jogos que estão da Epic Store. Dentro do GeForce Now. A gente procurou lá. Tem essa questãozinha aí. O Peter mandou aí no chat. Ó, jogos da Riot não jogam virtualizados. Nem na Azure, nem no AWS. É real. Eu tentei jogar virtualizado Valorant na minha própria máquina. Não consegui jogar. O anti-cheater... Ele vê que tá na máquina, tá usando máquina virtualizada, ele não deixou rodar. Não consegui. É real essa. Rocket League tem? Não sei se tem skill, mas olha só. Eu vou abrir aqui, ó. Vamos descobrir, vai ser já. Né? Cadê? GeForce Now. Vamos ver. E os caras estão num pré-order pra jogo que pede a RTX 3080. Tá no pré-order dos caras lá. Não tem ainda. Então, tem lá, sei lá. Apex e mais de 1000 games. Play Now. Vamos ver. Eu não sei se ele vai puxar a lista de games aqui antes de eu entrar. Ó, o Free aqui. É uma rig básica, acesso, uma hora de sessão de jogo. Você só baixa aí, põe sua conta, conecta e tal. Eu queria ver se tem a lista de jogos aqui. Talvez não tenha. View All, vamos ver aqui, View All aqui. Não, aqui é só artigo, né? Só artigo. Pô, queria achar a lista de jogos, cara. Games, vamos ver games. Tem os games aqui na lista. Game Search, qual o nome que colocou aí? Perguntou do Rocket League. Tem Rocket League, cara. Vamos ver se tem. Tem Rocket League. Tem Rocket League lá. Ó. Uma hora por dia pra atiçar jogador hard mode, né? Mas aí, cara, o preço... O preço é o preço de um Netflix da vida.
É preço de um Netflix aí. Mas tem Rocket League, sim. Aí tem a lista dos jogos aqui dos caras, meu, que aí tá com toda a lista aqui, né? Oh, é jogo, mano. É jogo, hein? Tem CS. Eu acho que CS deve ser Badaras. Eu acho que CS... Skill. Skill One. Valeu, valeu pelo follow. Tamo junto, cara. Então, ó, é melhor pagar pelo serviço do que vender o console de dois em dois anos ou ficar com o computador obsoleto e ter que comprar um computador mais forte. E os caras vão liberar logo mais RTX 3080, cara. Vai ter serviço com a RTX 3080. Vai ser mais caro. Eu sei, eu tenho certeza que vai ser mais caro. Mas... né? Ó... vai ser 100 euros por 6 meses com a RTX 3080. Vamos levar em consideração que só a RTX 3080 custa mais de 10 mil reais. Só ela. Né? Só ela. Então, de repente, se você fizer um planejamento aí, pode ser que tenha. E aí, ó, por 6 meses, cara, 50 euros por 6 meses. 50 euros por 6 meses. Pode ser jogo, cara. Vai gastar o quê? Aí, 600 reais por ano? 600, 700, mil? Que seja mil reais por ano. Né? Mil reais por ano. Pra jogar a parada aí com... pra quem curte. É, eu acho que jogo ultra competitivo, Peter, não vai dar em nenhuma. Eu acho que vai ser super difícil jogar... em nível hard aí, Valorant e CSGO. Eu acho que pra qualquer uma vai pipocar. Porque, cara, aí o tempo de resposta é medido no milissegundo, no detalhe, assim, não pode. É, eu, por exemplo, eu pego um server aí que me dá 60 milissegundos de ping, eu já, cara, eu fico numa desvantagem monstruosa. Então você tem aí... O servidor, a localização de onde está o servidor, mais a sua internet e o seu ping em relação ao cloud gaming. Então eu acho que nesse tipo de jogo pode dar uma diferença. Pra gente que é pato, dá. É. Ó, 1K por ano vai dar menos de 100 reais por mês. É. Um capronamento de 100 reais por mês. Pra você jogar com um jogo que você, num computador que você não teria. Que você teria que fazer um desembolso aí de 10K só na placa de vídeo. Mais o computador, mais, né, tudo. Mais o jogo. Ah, é diferente a sessão no Brasil, Tuco? É de 30 minutos no Brasil? Que badaras, mano. Que sacanagem. Aqui é uma hora. Que sacanagem, cara. Pô, mano. Sério que os caras planos... E o preço? Ah, eu não... Oh, tuta, cara, que mancada. Porque, cara, assim, ó, 49 euros por 6 meses, a gente tá falando que são menos de 10 euros por mês. Pô, cara, não é muita coisa, assim, sabe? Não é muita coisa. Por mês tá R$ 9,90, 10 euros por mês. Porra, oh, cara. Eu tô na Estônia. Eu moro na Estônia, Edu. Mas mesmo convertendo, cara, ia sair 60 conto, né? 60 e poucos contos por mês aí. Ainda vale a pena comparado ao computador. É, se colocar VPN aí pode ficar meio zoado. Se colocar VPN pode ficar zoado. Bom, vamos voltar aqui que a gente tem que chegar na nossa... Já estamos com uma hora e meia, temos que chegar na nossa watch party, né? Tem umas coisas que eu queria trazer pra vocês aqui, que são interessantes. Que é tudo... Bom, aí é meio... Vamos pra cá que a gente vai chegar no que eu queria passar sobre o mercado de NFTs, que tem muita coisa de NFT que saiu de ontem pra hoje, tá? Então, teremos Game in Crypto muito em breve, Vai voltar, estejam avisados. E vamos ter... Quem sabe um dia a gente vai ter, né?
O time do bloco aí. O time do bloco. O uniforme já tem. O uniforme já tem, né? Vamos lá. Ó, Mercado Livre. Mercado Livre fez parceria com a Paxos e está lançando serviço de cripto no Brasil. Você vai poder pagar por produtos do Mercado Livre, Mercado Pago, utilizando criptomoedas com a custódia sendo feita pela Paxos. Oh, essa notícia é boa, hein? É boa. Brasileirinho aí que compra Mercado Livre e quer utilizar, quer se desfazer daquela shitcoin que tá parada lá, pode utilizar para pagar coisas agora. Olha lá. É jogo, hein? É jogo. Então, notícias boas. Mercado Livre podendo ser pago. A gente já tinha visto a notícia uns meses atrás aqui no Morning Crypto, falando que o Mercado Livre já tinha integrado na Argentina e alguma coisa da América Latina. A gente já tinha visto. Essa notícia não é nova pra gente. A notícia nova é você, no Brasil, poder utilizar cripto no Mercado Pago. Essa é a novidade. Veio aí. Isso é simplesmente muito, muito, muito bom pra nós. Tá? Então, vocês vão poder pagar por qualquer produto. Notícias foram... A Paxos foi no Twitter falar, né? A Paxos foi no Twitter falar. Achei muito bom, cara. Isso é muito legal pra gente aí. Essa aqui eu vou passar hoje, não vou entrar no detalhe, porque é um paper, é um estudo feito por uma universidade. Vou pôr o QR Code aqui, quem quiser ver, pega aí no QR Code, já printa, mas eu vou passar batido nela. Dizendo que o ETH pode ser uma reserva de valor maior que o Bitcoin. Aí, meu amigo, aí a gente precisa discutir esse paper. Não é pra hoje, vai tomar muito tempo, a gente tem que ir pra nossa watch party, tá? O paper tá aqui também. Eu trouxe o paper, tá? É um paper feito lá na Universidade de Sydney, junto com uma outra universidade da Austrália, dizendo que pode ser que o Ether seja uma melhor opção aí que o Bitcoin em relação a ser reserva de valor. E aí? Eu quero ver, mano. A gente tem que ler isso aí. A gente tem que ler. Né? Cadê aqui? Aqui é pra eu abrir as apostas. Né? Aí é pra abrir as apostas. Não é tanto pela Warzix que fez novas listagens. Aí os tokens subiram de preço, né? Porque teve listagem nova. Tal, né? Na Exchange. É isso aqui que eu queria mostrar pra vocês. Acomodo, que é uma plataforma multi-chain para você, aberta, que zela pela privacidade, tá? E ela foca muito em escalabilidade e interoperabilidade, e Acomodo tem umas camadas de privacidade muito bacanas, vale muito a pena acompanhar os projetos da Acomodo, eu gosto demais dos projetos dos caras. Acomodo lançou aí uma DEX de baixíssimo FII. Uma DEX com FII muito, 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 muito baixo. Por causa desse lançamento, Acomodo deu uma porrada. Por conta disso, eu já vou abrir as nossas apostas aqui antecipadamente. Tá, deixa eu até... Vou até puxar aqui, ó. Ó. Vamos ver aqui o que aconteceu com o Acomodo aqui, ó. Olha só. Peraí. Deixa eu abrir primeiro. A variação da Acomodo. Estará positiva ou negativa? No próximo programa. Então tá aberto, tá no chat, tá na tela. Então vocês já podem fazer suas apostas aí em Acomodo. Enquanto isso, olha aqui, ó. Acomodo com o lançamento deu uma porrada. Ó,
Eu perdi, o chat passou, aí eu perdi parte das mensagens do chat aí. Eu só vi você está no Canadá. Foi pra mim, Skill. Eu não tô no Canadá. Eu tô na Estônia. Tô aqui no norte e leste europeu. Tô aqui na Estônia, quase na divisa aqui com a Rússia. Aqui no norte da Europa, né? Norte e leste da Europa. Tô pertinho da Rússia aqui. Na terra da neve, onde 6 meses é neve, 6 meses não neva, né? Semana passada a gente já teve menos 15 aqui de temperatura. Tá tudo branco lá fora já. Já é noite já praticamente, é 2h26. O sol já praticamente se pôs. Eu tô com todos os iluminadores acesos aqui, porque é 3h30 da tarde e já é noite daqui a pouco. Ainda não é totalmente noite, mas já daqui a pouco já vai ser noite. É, o bicho pega aqui desse lado aqui da terra, né? Então, Komodo, que vem fazendo esse trabalho bacana, que eu acho interessante o trabalho da Komodo em geral. E, cara, uma DEX da Komodo pode ser interessante por causa da interoperabilidade, os caras conectando várias coisas. Tallinn, cara, eu tô em Tallinn. Então, eu particularmente adoro noite, né? Eu acho que eu já devo ter comentado aqui, minha mãe, quando ela foi ter o meu irmão, né? A gente tem 1 ano e 15 dias de diferença. Ela dava graças a Deus de poder ir pro hospital pra dormir, cara. Porque eu desde bebê tenho um problema seríssimo pra dormir. Meu negócio é noite. O próprio time do Original Mai... Os caras viram pra mim e falam, cara, você pode trabalhar... Porque chegava, eu e a Miriam, a gente sempre foi o primeiro a chegar no escritório. Sempre, a gente sempre foi o primeiro a chegar no escritório e o último a sair. Os caras falavam que quando dava 11 horas da noite, alguma coisa dava um estalo. Não importava se eu tava trabalhando desde cedo. Mas assim, eu perco o sono, 11 horas da noite vem as ideias e é a hora que eu fico mais produtivo. E aí, por causa de trabalhar numa empresa que tem que trabalhar no horário comercial, eu tenho que trabalhar. Mas quando eu e o Fábio, a gente trabalhava junto, era assim, naquela época lá eu tinha 3 empregos, né? Eu trabalhava dando consultoria, eu dava aula na universidade e trabalhava com o Fábio. E aí, quando ele trabalhava, cara, quantas vezes, né, Fábio? Era tipo meia-noite, 1 hora da manhã, era a hora que eu ia sair de casa... Pra ir pra safe e a gente começar a trampar junto. Eu trabalhava a madrugada inteira, aí eu voltava e ia dar aula. Cara, quanto? A gente fez por anos, cara. A gente fez por anos, né? Por anos. Eu sei que o Fábio também, a gente trabalha muito melhor. É verdade, verdade, né? Nunca viram, nunca... Só dizendo, né? Só dizendo. A gente trabalha... Eu trabalho muito melhor à noite do que durante o dia. Sem sombra de dúvida. Eu, durante o dia, eu sou uma tralha, cara. Recarrega a bateria? Ah, final de semana. É que eu não tô trabalhando de final de semana agora, né? Então, eu tô pegando final de semana, eu dou uma descansada. Dou uma descansada a mais no final de semana. Mas eu preciso, assim... O meu dia a dia, normalmente... O meu tempo de sono fica entre 4 e 5 horas de sono. E é precisa de idade avançada, sou cringe, né? Sou cringe, idade avançada, sabe como que é? Velho dorme menos. Velho dorme menos. Então, assim, eu meu ritmo normal aí fica entre 4 e 5 horas de sono. 6 horas de sono eu dormi bastante. É, se eu dormir 8 horas, me dá até enxaqueca de tanto que eu dormi. Então... As melhores partidas foram jogadas à noite. À noite eu me desenvolvo muito melhor mesmo. Então acompanhe Komodo. Vejamos aí como que vai estar Komodo na segunda-feira, tá? Então indo aí para a última parte da live antes da nossa Watch Party, antes de começar o Watch Party, vamos falar de NFT. Tem um monte de notícias que saíram no mercado de NFTs que valem a pena a gente acompanhar e ficar de olho. Nossa, apertei a tecla errada. Voltei. Não encerrei a live, não. Tô de volta.
Eu troquei as teclas aqui, eu não acostumei ainda. Eu fechei a live e, né, voltei. Tô de volta. Então, ó, ano que vem, se preparem para o NFT de música trazendo disrupção para o Spotify. Se preparem, tá? Sinal disso. Muitos músicos estão olhando para NFT, artistas em geral. Então, NFT trouxe o NFT de arte, essas artes malucas de desenho digital. Mas se preparem para o NFT de música. Vamos pegar mais um sinal de que isso vai andar? Mais um sinal de que isso vai andar? O Deadmau5 e a Portugal The Man, a banda, estão lançando um single de 1 milhão de NFTs. A ideia dos caras é fazer um single virar disco de platina. Um single virar disco de platina. Veja você, tá? Os caras lançaram essa música de This Is Fine. Fizeram um anúncio aí via Twitter, que é o canal onde a galera tá mexendo com as coisas, tá? Mintaram essa música na Mintbase. E você pode participar do leilão lá. A faixa de preço da música aqui meio que não tá mostrando, né? Mas a faixa de preço tava em coisa de 2 dólares. Vamos ver se ele vai abrir aqui. Uai, cadê? Pô, tava no outro... O browser tava mostrando. Tava aí na casa de 2 dólares. Por NFT. Ah, tá aqui sim, ó. Tá aqui sim, ó. A Mintbase é baseado no blockchain da Near. E você vai pagar aí 0.25 Near, aí na casa de 2 dólares por música. Pelo single, né? E os caras querem bater com isso. Querem bater com isso. 1 milhão de singles vendidos, né? Estão dizendo aqui, ó, que de 702.724 total dessa série aqui, pelo menos, só tem disponível 67 mil. Cara, isso é inédito. Inédito. Por quê? Porque uma porcentagem monstruosa vai diretamente pro músico. Toda aquela... O que é caro, o que torna a música cara, fora a parte da produção, é a distribuição, cara, e os direitos. Porque você vai lançar sob um selo. Aí você já paga pro selo pra poder lançar pelo selo. Aí tem a distribuição. E, cara, é tudo muito caro e deixa a música muito cara. Aí o artista, agora, ele vai estar aprendendo com o NFT que ele pode produzir a própria música, publicar, e o royalty é dele, cara. É digital, o royalty é dele. Antigamente a galera colecionava CD, né? Muito mais antigamente, aí na época do Fábio, colecionava disco. E... agora você vai colecionar e mostrar a sua coleção, cara. Olha só minha coleção de... Porque você tá ajudando o músico. O músico com a grana vai fazer... vai fazer bons shows. E por aí vai, cara. Muita gente coleciona CD, cara. Coleciona vinil até hoje. Conheço gente que coleciona vinil. Eu mesmo ainda, lá, em casa, ainda tenho vinil, cara, que tá na casa dos meus pais, né? Mas tem vinil, cara. Tinha o vinil lá do primeiro álbum do Metallica, quando era a banda de garagem, cara, que as bandas se juntavam, várias bandas pra fazer... pra... se juntava várias bandas pra gravar um disco. Sabe, cada uma entra com uma música. Do Metallica, cara, tinha esse disco em casa. Como que restringe o acesso ao conteúdo com NFT? Não restringe, Tuco. Não restringe. Esse é o ponto. Escutar a música, você já não restringe nem com o Spotify. Você não restringe do disco. Você não restringe do CD.
A mídia digital, o conteúdo digital, você não restringe. O que você restringe é o artigo colecionável que acompanha. Ou você é dono ou você não é. E é facinho comprovar se você tem uma cópia. Né? Baixar música e vídeo no torrent, todo mundo continua fazendo. Popcorn Time tá aí pra quem não quer pagar os Netflix e quer assistir os filmes assim que lançam, né? É, torrent, quem nunca baixou torrent na vida, né? Tá lá. Pirate Bay. Tudo bem que Pirate Bay você vai baixar os bagulho e assim, hoje tá melhor, os torrents estão melhores, né? A chance de vir o foguetão do Bezos é rara. Como não é tão fácil como é com NFT? Uai. É. Eu acho que o NFT ele vai trazer um negócio que você não vai conseguir copiar. Que é ser dono daquele colecionável. E você não copia. O áudio em si é tão simples quanto. Isso aí não vai mudar. Isso aí não vai mudar. Quantos caras pra poder copiar o áudio de uma música do Spotify, o cara não aperta o recorder enquanto dá play na música? É a mesma coisa. É dois cliques, cara. Com o NFT, tipo, baixar dois cliques na loja da Apple mesmo sem comprar. É a mesma coisa. É a mesma coisa que entrar na loja da Apple ou no Spotify e dar play. É a mesma coisa. Não muda. Isso não vai mudar. O conteúdo... não vai mudar. É tão simples quanto. Continua. Isso vai continuar. Pode ser NFT de filme. Pode ser, né? O que for. Porque os caras entendem que... parar com que a mídia, o conteúdo dessa mídia, seja copiado pra lá e pra cá, não vai mudar. Não vai mudar. É tão simples quanto. Baixar o NFT é tão fácil quanto você copiar a música do Spotify... do... caramba, tem aquele... tem um outro de áudio que é mais site... SoundCloud. Do SoundCloud. Ou da Apple. Ou é tão fácil quanto. É a mesma coisa. Mesma coisa. Né? Tem processinhos contra SiteTorrent. Tem uma porrada. Né? O que vai mudar só é o colecionável. É o colecionável. É a coisa que você tem que ninguém mais vai ter. Que é a parada colecionável assinada pelo artista. Nossa, clipes em videocassete. Quantos clipes, cara? Quantos clipes? Eu sou fã de metal, de Halloween, né? Um brother meu, cara, me presenteou com uma fita com vários clipes do Halloween, só porque eu curtia. Por quê? Passou uma maratona de clipes lá nas... aqueles programas antes da MTV lá. Como que era? Eu não lembro, eu não sou dessa... É muito antigo, né? Pegava lá, botou pra gravar o programa que tinha uma porrada de clipe do Halloween e me deu o CD. O VHS. Tem esse VHS até hoje guardado em casa, que o brother me deu de presente. Porque, puta, tinha os bagulhos do Halloween lá que eu curtia. Né? Que, inclusive, pra quem não sabe, né? Tive o prazer de compartilhar um palco. Né? Com Kai Hansen, cara. Com Kai Hansen. Mas não foi pelo Halloween. Não foi pelo Halloween. Né? Foi pelo Gamma Ray. Gamma Ray em Santos. Abri show do Gamma Ray em São Paulo. A primeira vez que o Gamma Ray foi pra São Paulo. Em 98. 98. E... 98, 99. 97, 98. 98. 98. E quando foram tocar em Santos, a gente foi abrir o show deles em Santos e eu pude tocar com eles no palco um pouquinho, né? Pra minha felicidade. Muito bom. Eu tive história aí com música. Então, pro ano que vem, aguardem a indústria da música se transformando. Apple Music e Spotify que comem quilos de dinheiros dos artistas, repassam pouquíssimo para os artistas, essas plataformas terão sido
disruptadas pelos NFTs. É só aguardar. Ano que vem, se preparem. Esse ano o NFT explodiu pela arte. Se preparem pro ano que vem na música. Isso vai acontecer. E agora a gente tá com o primeiro, falando em sinais, né? Olha o sinal aí, o cara vai fazer um disco de platina baseado no NFT. Aguardem, né? Aguardem. O criador do Star Trek virou NFT. Veja isso. Criador do Star Trek virou NFT. Pô, legal, né? A gente vê aí a imagem, assinaturas virando NFT. A gente tá vendo. Mas sabe o que fizeram com o NFT desse cara? Pegaram o código do NFT e injetaram no DNA de uma bactéria. Isso é sci-fi. Isso é sci-fi. Pegaram o NFT, o código do NFT, injetaram. Tem QR Code, tem QR. Se eu esquecer, manda aí que eu tô me adaptando ainda. Tô me adaptando. E injetaram o código do NFT no DNA de uma bactéria. Com isso, as células da bactéria, ao se replicarem, está difundindo com a bactéria o NFT. Que backup, galera. Vamos falar sério? Que backup para armazenamento de conteúdo? Falou aqui, ó. Enquanto a bactéria permanece viva, é óbvio. Falar assim, pô, mas é uma bactéria. Cara, vamos falar em começo de transformação? Começo de transformação? Enquanto a bactéria permanece viva, assim que essas células vão se reproduzindo, isso vai criar uma... Ela vai se duplicar, a cópia, tipo, gerando 1 bilhão de cópias do NFT do dia pra noite. Pra quem curte biohacking, e é uma coisa que a gente tenta... Um dia teremos nossos laboratórios aqui de manipulação genética em casa, sem que, obviamente, né, estejamos infringindo nenhuma lei e tal. Existem diversos kits de manipulação genética que você pode comprar na internet. Tá? Tem um monte. Já procuramos, já vimos, já... Tem um monte. É muito legal. Isso é uma coisa que eu acredito muito, que vem da cibersegurança, do InfoSec. O futuro do hacking tá na manipulação genética. É muito mais legal hackear DNA do que hackear sistemas. Tá? Isso é muito legal. É possível você fazer manipulação genética sem infringir leis. É possível. Ah, é possível. Então, já tem casos aí, existem competições de manipulação genética do It Yourself. Você pode comprar estufinhas no Mercado Livre. Tem, já vimos lá. Custa aí, vai custar 200. Uma estufa boa custa 500 a 800 reais. Uma boa estufa. Tá? Você precisa de um bom microscópio. E você vai precisar de um ou outro material aí para fazer a manipulação genética. Não é caro. Se você pensar um laboratório de do it yourself para você ter na sua casa, você vai gastar entre 5 e 10 mil reais. Hoje eu não sei mais, né? O dólar, com o preço do dólar, do real dólar, né? Hoje um dólar custa 477 mil reais, né? O preço do dólar. Então, talvez seja mais caro. Mas quando eu tava no Brasil ainda, que a gente tava procurando pra montar uma centrífuga, uma estufa, tal. Cara, assim, um laboratório bala
entre 5 e 10 mil reais você monta. E vende os equipamentos no Mercado Livre. E se você quiser comprar importado, você pode comprar importado. Existem algumas empresas que vêm no laboratório completo. Inclusive já com material, com insumo para você criar algumas experiências. Para você fazer algumas experiências não nocivas, né? Ah, tá, tem Biohacker Space no Garoa. O Garoa, para quem não sabe, é um lab de hardware famosíssimo no BR. É uma comunidade de hackers, né? Principalmente de hardware. Tem muita coisa de hardware que acontece no Garoa. E o Garoa tem um Biohacker Space. Não tem mais? Ih, rapaz. Deu ruim. Depois eu quero saber essa história. Então aí eu já tô por fora, né? Mas, eu sou fã. E eu realmente acredito que os maiores hackings que vão acontecer em questão de tempo aí virão através de biohacking. Eu realmente acho, manipulação genética. E isso é um bio. É uma manipulação genética que você pode fazer com bactérias, pequenas bactérias, né? Ah, mano, não é possível, Guiço. Não é possível, cara. Não acredito. Não acredito que tenha acontecido isso lá. Não acredito, cara. É fique. O Guiço tá dizendo que o Garoa, o Hackers Lab, o Biohackers Lab dos caras, miou porque puseram as bactérias numa geladeira normal e alguém foi lá e bebeu. Não é fique, mano? Porra, mano. Não, cara. Não, cara. Não, mano. Aí é pedir, é badaras demais, cara. Que isso? Não, mano. Porra, F, velho. Porra, aí os caras pediram, né, cara? Porra, mano. Não acredito, cara. É fique, mano. É fique, velho. É fique. Não é possível, Guiço. Não quero acreditar, cara, que foi por causa disso. Cada uma, mano. Bom, voltando, né? Então, sim, já existem diversos estudos. Por exemplo, teve uma moça que ganhou um campeonato de biohacking, que ela fez as bactérias executarem cálculos matemáticos. Era um cálculo simples, soma, subtrações, matemática básica. Mas ela conseguiu criar uma espécie de computador baseado em bactérias fazendo cálculos matemáticos, né? Educou as bactérias lá e elas faziam cálculos matemáticos. Muita gente imprime coisas em código genético de bactérias. E aí tiveram a ideia maravilhinda de escrever um NFT no código genético de bactérias, né? E tem sido muito estudado aí bactérias na computação, utilização de bactérias na computação para execução de cálculos, essas coisas, porque você está reduzindo muito o tamanho dos dispositivos, né? E, cara, obviamente é tudo estudo, tá num passo muito, é lento, tá num ponto muito inicial e tal. Mas, pô, né? Ah, já sei quem bebeu o lance lá, o que aconteceu, ó. Tem aqui, ó. Tá aqui, ó. Até já achei aqui, ó, Guiço. Ó. Tá aqui, ó. Ó, quem bebeu as bactérias lá virou isso aí, né, ó. É por isso, né, era isso aí que tava lá no Garoa, né. Ó. Virou um Borg, cara. Virou um, como que é o nome? O jogo lá. Virou divergente, cara. Olha este robô. Se liga neste robô. Cara.
Estamos chegando lá? Estamos chegando, né? Estamos chegando, não estamos? Estamos chegando. Olha lá, quem tomou as bactérias lá da geladeira lá, virou isso aí, ó. Foi isso que aconteceu. Aí os caras falaram, não, vai ter que... Vamos dar uma segurada? Vamos dar uma segurada? Aí combinaram lá, estão dando uma segurada lá, porque, né? Pô. Pois é. Que diabo é esse? É, então, aqui é... É pra onde estamos indo, Viola. Viola acabou de chegar. Bom dia, Viola. Mas isso é pra onde estamos indo. Bom, deixando a palhaçada de lado, ontem começou aí o leilão dos NFTs do Ross Ulbricht, o criador da Silk Road, que está preso, sentenciado à prisão perpétua 2x, né? A duas vezes sua vida de prisão perpétua. Tá lá a prisão. E ele fez uma série de NFTs de desenhos que ele mesmo... Né, pintura, desenhos à mão e tal, dele que ele fez enquanto estava preso. E criou um leilão de NFT para um fundo de caridade, para ajudar detentos e as famílias dos detentos. Né? E esse cara, eu sempre vou falar, o cara fez mais pelo Bitcoin do que todos os laser eyes que estão por aí. E o cara começou a ser cancelado, cara. O cara começou a ser cancelado porque era um projeto de NFT que era pra levantar Ether. Porra, povo. Pelo amor, né? Deixa o cara. Bom, teve bid de 261 Ether. Numa das imagens que é esta imagem aqui, ó. Levou um bid de 261 Ether. Pô, legal, cara. Pro fundo, é pra caridade, cara. É pra caridade. Então, deu sucesso, deu bom, cara, o leilão do cara. Deu muito bom o leilão do cara. Eu acho isso bacana. E todo esse dinheiro vai pra caridade, pra ajudar aí galera que tá presa. Né? E as famílias. Passam muito perrengue e tal. Baita ideia, o cara continua fazendo pela comunidade cripto, mesmo preso. Né? Então essa aqui levantou sozinha, 261. Foi um sucesso ontem o leilão do cara. Pô, parabéns, que bom que deu certo aí. Né? Deixa os bestão lá dos laser eyes tóxicos de lado. E a última notícia dos NFTs, antes do nosso Watch Party, quem tá entrando pro metaverso, meu santo saco agora também, né? Tudo é metaverso. Adidas entra para os metaversos. Ela fez uma parceria com três NFTs famosinhos aí, né? O Bored Apes, os D-Moneys e os Punks Comic. Lançaram um vídeo aqui que eu vou compartilhar com vocês. Adidas Metaverso. O que os caras vão fazer? Muito provavelmente Shitcoin Festival, Guiço. Eu vi que você falou alguma coisa no Discord, mas eu não tô por dentro do que é o Shitcoin Festival. Eu precisaria ver, eu não entrei lá pra ver Shitcoin Festival, cara. Mas como o nome é extremamente sugestivo, né? O nome é extremamente sugestivo, Shitcoin Festival. Manda link, eu abro o link agora antes da gente entrar no... Metaverso é o novo banco digital ou a nova paleteria. É o termo do momento, né? A Shiba vai lançar game. Shiba fez parceria com uma plataforma para lançar games utilizando Shiba. É, tá indo pro metaverso, já falei, né? Então, eu achava que poderia ir até direto pro metaverso,
mas que eles iam pegar outra hype. Eu avisei que ia pegar hype. Então lançaram aí o... lançaram o NFT. Eu tinha falado que o próximo passo era metaverso, mas eles vão antes do metaverso, entrou game. Então Shiba, como eu disse já anteriormente, a Shiba ela tá se movimentando dentro dos hypes. Dentro dos hypes. E o hype atual da Shiba é... game. Shiba Inu indo pros games. É o passo pro metaverso. Eu acredito que ainda vai cair no metaverso. Os caras, como o Shiba tem que se movimentar dentro do marketing para poder se manter ativa, então pegou games agora, foi lá, fez uma parceria com um estúdiozinho, vai fazer game. E o próximo passo, galera, o próximo passo da Shiba aí vai para metaverso. Porque não é que vai para metaverso porque vai, porque os caras estão só atuando dentro do hype. Estão só dentro do hype. Olha lá, foi pra game. É outro hype que tá acontecendo, né? Metaverso tá só aí, o próximo passo. Tá só o próximo passo aí. É, os caras são... Welcome to the podcast coins. Pois é, tá? Então, acho que é o momento aqui, ó. Chegamos, é, vamos lá pro nosso, pra nossa watch party. Eu só vou ajustar aqui a legenda. Que ela veio errada, que eu dei um refresh na página aqui e deu ruim. Tá? Então, neste exato momento, nós vamos partir aqui, ó, para a nossa watch party do podcast Coins, que hoje vai falar de ATH. De ATH. E eu trouxe uma coisa interessante para vocês aqui também, né? A galera sempre me pede, ô Ed, manda o link, é legal, e aí eu vou parar o vídeo no meio para poder pegar o link, né? Veja só você quando a gente consegue injetar o nosso QR Code na página, o que acontece? Ai, tô fora, saco. Que ódio. Fui seco. Eu tô fora da tela. A tela é maior aqui, o monitor é outro. The pandemic causes a worldwide economic crisis that initially não, beleza, não vai ter QR Code. Vai ficar para depois. Já patetei de novo. Coins episódio 10. From its inception, Bitcoin was marketed as a new kind of money for the digital age that could weather the storm in a time of crisis. And if there were ever a time for our hero Bitcoin and the other crypto warriors to show their strength, it would be in the face of an unprecedented global pandemic. As the deadly COVID-19 virus wreaked havoc on populations all over the globe, a cloud of fear and uncertainty crept over dinner tables and into the living rooms of families everywhere. People were dying. Governments were scrambling. Financial markets were tumbling. This was Bitcoin's chance to prove where it would stand in the face of what has perhaps been the modern world's greatest challenge. So, how did our stock players perform? Initially, as countries closed their borders and panicked investors pulled their money from the traditional markets, Bitcoin was pulled off the cliff with Eita. Them. It appeared its promise of financial stability was nothing more than a broken one. But shame on you. Cara, quebrou a legenda. If you thought for even a moment that our hero wouldn't Juro be up vocês. To the challenge. Just like a phoenix rising out of the ashes, Bitcoin survived and thrived. Quebrou a legenda. Bitcoin's sério. Success and resilience in the face of the pandemic quickly attracted a new set of once skeptical investors, sending Bitcoin to new all-time highs, soaring its total market value beyond $1 trillion. Voltou. At this point, it appears the only direction for the seemingly indestructible cryptocurrency market was up. Or was it? Cara, é muito bom, cara. Do you think, and kind of speaking to current market trends, especially what happened in 2020, you know, the world changed, right? COVID and business practices changed. Do you think that accelerated any of those movements or disrupted at a faster rate? Yeah, we had basically 10 years of kind of compressed digital transformation in a single year. And the main thing that it did was it wiped away a lot of the caution
in this environment. Companies' revenues were disrupted. All of their working habits were disrupted. I know at EY, we are fundamentally, you know, a very traditional professional services and accounting firm, right? And we're very, very careful. And a lot of the things a legenda that we foi were sozinha very slowly pro meio. Doing work at home, mano, que remote que tá data services, all of those things, tá... I saw other olha, parts olha of our organization wipe them away. And suddenly things that I've been saying, we need to do X or Y, that I've been saying those for years, all of a sudden they're like, yep, you can do it now. Vou ficar aqui de babá right? de legenda, and, né? And that kind tá of thing blows away a lot of barriers. And if you listen to economists like Tyler Cohen and others, they've been talking about this idea that, you know, the pandemic may have significantly changed the rate of productivity growth in the U.S. and other countries because it so thoroughly Quevedo, disrupted né? some of the established practices that were slowing down change. How do you think the pandemic has changed our society, short, long term, as you foresee it? You know, I think we don't even know what the pandemic is yet, quite honestly. So we don't know how it's impacted society. But I think more than anything, you know, I think what we do know is I think it has accelerated a lot of things that's already existed, right? You take a look at any adoption of technology, and you know, and they all, you know, were growing like this, and then acelerou mesmo. Isso é um fato, né? A pandemia acelerou a adoção de tecnologia em diversas áreas, muitas áreas. Better ways. Faster, when history is written, you know, maybe I think there will be some highly positive things that come out of it. You know, other than that, who the hell knows? We're talking 2020, we're talking post start of the pandemic, February, March 2020 and onwards. Looking back to that era, you know, as the pandemic started to take effect, we're talking almost exactly a year ago now, and places started closing down. What were the early impacts on markets? And I'm talking, when I say markets, I'm talking both inside crypto, but also in mainstream markets in those early stages of the pandemic when countries were locking down. Well, it actually took, if you recall, it took some time for financial markets to price in the effect of COVID, right? That panic that we saw wasn't until mid-March. But, you know, most people that were smart about it knew that COVID was going to be a big issue in January, February. And a lot of people traded on that basis, made a lot of money. But the big risk-off event didn't happen until about March 12th. Of course, you know, you didn't have to be a genius to see that we were super over-leveraged and that COVID was likely going to inculcate a recession. And so you actually did have a bit of lead time before that. But I think the most interesting thing is how policymakers reacted to that sell-off, reacted to the lockdowns by injecting unbelievable amounts of cash into the economy. Oh, let's say Bitcoin in particular. É, a fórmula do Biden, né? Para você diminuir a inflação, você emite mais dinheiro. Que técnica. It did also fall in lockstep initially. Que técnica. I mean, Bitcoin actually collapsed more than other financial assets did, albeit for a brief period. So it was interesting because Bitcoin is often portrayed as this uncorrelated asset. Ah. And then in mid-March we realized, não. Oh wow, not only is this highly correlated fora. To risk se quiser, assets, se quiser, tá aí o link. It's actually acting as a high beta version, which means that lembrei que tem a tecla de atalho aqui para mover o QR code para lá e para cá. Unit, Bitcoin might move 2 units in that same direction. And that's what we saw. Pois eu vou acertar isso aí para poder caber no from about $6,500 to $3,000 in a 24-hour period. That was a really dark 24 hours. I remember it very well. And then, of course, it subsequently rebounded from there and did great. But that was a moment that I realized, and I think a lot of other people realized, wow, Bitcoin is not immune to what's happening in the financial system. It's actually part of the fabric of the financial system now. Was Bitcoin ready by the time the 2020 economic crisis hit? Well, I don't know if that was really a full crisis, right? Because it was sort of a miniature sell-off. It was a risk-off event. And Bitcoin is this very highly liquid asset. It's very marketable, liquid, 24/7 liquidity, right? So in a shock like that, where people are trying to meet margin calls, they're trying to stay solvent, they were probably going to sell off their most liquid assets. Que ele fala é verdade, né? In the financial crisis itself, we saw gold obrigado, sell Rê. Off in 2008 as well. Obrigado pelo sub, tamo junto. Even these assets that obrigado are meant to be these meses. Hedges, these monetary hedges, they sometimes do sell off in these crises. É, a foto do Doge, cara. É real. Eles estão dentro de um galpão aí. Just because a specific liquid asset sells off in one specific time frame doesn't really invalidate its true nature.
And of course, gold subsequently rallied after 2008. Antes tarde que mais tarde. I think Bitcoin is primed to do very well here if we enter a very inflationary era. É que ele tá falando do Bitcoin ser um ativo extremamente líquido. É totalmente real, né? Até o próprio Elon Musk fez uma brincadeira aí para provar a liquidez do Bitcoin. Provou, né? Ultra líquido. Early in March, we had this kind of mass panic in the form of lockdowns and government reaction and market reaction. The S&P and the global stock markets. Esse cara, ele é muito legal, mas ele é absolutamente pró-regulação first. E se não tá dentro da regulação, é... tá errado. Money out of thin air. That ended up kind of inflating the stock market back. And Bitcoin also rebounded, but for different reasons. It was because people were, in many cases, reacting to this government policy and looking for a hedge against the government's, you know, what they believed was going to be reckless printing of new money, which is exactly what we've seen. By February 2020, it was pretty clear the world was about to shut down. And we saw that massive liquidation of risk. Cara, and that quadro was the dele, once, né? In an opportunity, once in a lifetime opportunity to get into Bitcoin with probably the best tailwind you've ever had. I.e. the global economy had now stretched a breaking point. Central banks and governments could only do more printing, more excessive spending, more stimulus, more debasement of currency, and Bitcoin exploded from then on. So do you think when we enter this next recession, or whatever you want to call it, due to the pandemic, early 2020, is it almost a no-brainer as far as how Bitcoin is being positioned at that time? After it fell in the liquidation, you know, a lot of us look at charts as well. It had formed a beautiful kind of big triangle pattern, which usually is a sign of explosive move higher or a continued move. That chart setup and the fact that the central banks around the world were printing like crazy, it was one of the best setups. No. The best setup I'd ever seen in my entire career. And from then on, I went all in and pounded the table to everybody and spent as much time as possible educating as many people as possible, saying, if you want the life raft to save you from what is going on to the debasement of your savings, this is it. You need to understand it and get on board as fast as you can. But what COVID did is it kind of created a smokescreen. O Bitcoin, ele acaba sendo aí um porto seguro porque o governo não consegue botar a mão. Não tem como. What's happened and why I think you've seen Bitcoin price react the way it has is we started printing money back last March at the nadir of the drop, and we haven't stopped. And a stat that is still hard for me to say out loud is that 39% of all the dollars created in the history of our republic were created in the last 12 months. It just doesn't seem possible. I think most people have lost track about how much money it is, but isso it's over $6 trillion. Isso foi um absurdo sem tamanho dos Estados Unidos, and, né, cara? 40% de todo o dólar emitido na história foi feito em 2019. Really, only a small piece of it is about actual relief to people who experience hardship due to the lockdowns. So in the case of disaster scenarios, there's a lot of concern because this has been demonstrated around diversion of funds. And so that means that the funds are intended for use A and they are diverted to use B, C, and D. Now, B, C, and D aren't necessarily, you know, bad things to fund. They just aren't what was intended with the dollars. And it becomes very challenging to track what funds are going where and how much is going to what. And this is how you wind up with the stories of, you know, the giant airplane hangars filled with water bottles. Because everybody thought water bottles were needed, turns out they weren't needed, you know, and you just don't have a good system. So I don't want to in any way suggest that there is, of course, some diversion for corruption and other things as well that does happen. But even when it's more innocuous, it's still very problematic because people need these resources. Does it make a difference who's in power? No. Yes? No? No. Why not? No. In my view, politics and politicians and their goals are largely the same. Spend more money.
We have a complete inability to budget effectively. A impressão de dinheiro não foi feita por causa da pandemia. Ela começou em outubro de 2019, se acelerou até dezembro, onde em dezembro de 2019 o governo estava imprimindo $1 trilhão a cada 15 dias. É um absurdo sem tamanho. Ah, sim, você tá zoando. Tá, beleza. Né? É muito bizarro o que os Estados Unidos fez. Debt to GDP ratios are sky high. So the US is currently at a debt to GDP ratio of, I think, 120 to 130. When you hit those thresholds of indebtedness, any rise in interest rates causes an insolvency. You're in an extremely fragile position. And generally speaking, you either need to default on your debt or you need to inflate the currency to make that debt go away. And so most of us, a lot of macro investors, we expect that soft default to occur, that inflationary outcome to occur. That is the thing that's powering all this enthusiasm in crypto. If you look at all the new allocators coming into the industry, pension funds, endowments, hedge funds, family offices, they're taking a look at assets like Bitcoin as a vote of no confidence. Ah, não, não foi $1 trilhão a cada 15 dias, foi $500 bilhões a cada 15 dias durante 3 semanas. Eu lembro disso, esse caos dos caras, estou fazendo conta que lembrando na cabeça. É um absurdo o que os Estados Unidos fez. Então, é esse monetário e fiscal backdrop que está powering todo esse interesse na indústria cripto. Então, se Bitcoin was monetizing 20 anos atrás, ele provavelmente não caught on as much, porque we were at a relatively stable period in history. Right now, we're on the cusp of the potential, you know, plundering of the dollar to get the U.S. out of this fiscal situation. So right now, we're sort of at a historical nexus. And that's why it's so important that this industry is ready to help us move on to a new standard. The Bitcoin white paper from Satoshi Nakamoto came out in 2008 at the height of a global financial crisis. The government starts printing money. We haven't really seen a financial crisis since then, until the last year, kind of what happened in COVID and the global effects. So at the same time, the government's turned back on the money printers, and Bitcoin and the kind of entire cryptocurrency market lifts by multiples. Do you see any correlation there, and where do you think we're at after 10 years? I mean, is this the most excitement you've ever seen? Have we crossed the Rubicon? I think a lot of people haven't studied the origin of money, so they don't understand that everything is competing for the use case of money. So dollars are competing for the use case of money with tennis shoes, with tennis balls, with you know, haircuts, with t-shirts, with absolutely anything and everything is competing as the use case of money. And so the price of everything is set by supply and demand. And so just recently this year, the US government has... Gostei desse ponto de vista. Eu particularmente nunca tinha parado para pensar que o dinheiro estatal, o dinheiro fiduciário está competindo com os casos de uso de dinheiro. Está competindo com tênis, está competindo com camisetas, está competindo com um saco de feijão. E o dinheiro do Estado está competindo com esses caras. Que ponto de vista interessante. Eu nunca tinha parado para analisar por esse ângulo. Interessante. Incredibly increase the supply of dollars. And when they increase the supply of dollars, now there's a lot more of them. That means the price of everything else in terms of dollars is likely to go up as well. And so we've seen that happen very clearly with Bitcoin and other cryptocurrencies. We've seen that happen in the stock market. We've seen it happen with anything and everything out there. And so the more dollars the US government prints, the more attractive it makes other things as money, because we don't know what the printing schedule is going to be for those dollars in the future. They printed a lot this year. Exatamente, a gente não sabe quantos dólares eles vão continuar imprimindo. Qualquer coisa fica mais atrativa que o dólar. Which then creates risk in holding. Imagina pro real. Because we don't know what the future is going to be, which makes things like cryptocurrencies with a scheduled supply schedule there, where we know exactly what the schedule is going to total be next year. It makes them feel much safer. Eu também acho que é uma competição desleal, Thiago. And it makes it more attractive. That's why we've seen the price of cryptocurrencies like Bitcoin skyrocket in the last year. And the more dollars that the government prints, the more we're going to see the price rise for everything else in the economy out there, not just Bitcoin, but everything. Do you think these moments as they happen are going to continue to drive adoption of Bitcoin and affect the price? Yeah, certainly the more fiat money is printed, the more all asset prices will rise in general. And certain asset prices will rise more than others. It should be no surprise to people that as the government continues to print trillions of dollars, we see equity prices
hitting their highest peaks over and over and over again. There's nothing magical about that. You're just printing a bunch of money, giving it to financial institutions. The financial institutions would prefer to have equity in real businesses over the fiat currency that's being created out of thin air. So they're going to keep bidding up the shares of those equities. Cara, ele deu a letra. Governo imprime dinheiro. Governo dá dinheiro para instituições financeiras. Que instituição financeira faz? Compra alguma coisa. Por que que não mantém esse dinheiro todo em dólar? Porque sabe que o governo vai fazer merda e vai continuar imprimindo. Então o que que ele faz? Compra equity nas empresas. Por isso que as bolsas ao redor do mundo explodiram de valor. Porque, cara, o dinheiro saiu, que era o dinheiro impresso do governo, free money, entregue para as instituições financeiras. As instituições financeiras falam, vou ficar com dólar? Mas nem a pau. Mas nem a pau. Eu vou passar esse dólar para frente. Como que você passa o dólar para frente dentro do mercado tradicional? Compra ações. It's amazing that people don't realize that that is inflation. The prices of equities, stocks, are rising as a consequence of the inflation of the money supply. And so anyone who wants to escape that has to buy some kind of real assets, right? Equities are real assets. Bitcoin is a real asset. Real estate, like resumindo anything a inflação, other than the né? currency itself, which is being printed, is a better long-term decision than the currency. What is the narrative of Bitcoin? Yeah, e que o Bitcoin entra. Para você se proteger da inflação, você vai para onde? Para ativo mais escasso. Bitcoin is predictability in an unpredictable world. So que we mais have this world now where all these important people decide what they think money is, and we have all of these crazy policies from, you know, lockdowns to telling children they can't walk outside with other children and all of this other authoritarian stuff. And it's a very, very chaotic and crazy world. And we're in a time of massive economic global change. But Bitcoin just keeps doing its thing. Every 10 minutes, a block of transactions is verified. Every 10 minutes. Completely predictable. Essa foi pro Fábio Oliva, né? Tá reproduzindo a fala do Biden. Do Gaut, né? Do Gaut. Inflação, né, que é pro João BD, né? Uma reprodução do João BD, que virou, inclusive, um NFT na galeria do bloco. Virou NFT na galeria do bloco. Inflação gera prosperidade by João BD. You'd want to have earthquake insurance for when that happens. When an earthquake doesn't happen, you're like, well, do I really need this insurance or not? And so with Bitcoin throughout its life cycle from 2000 and eight all the way through now has largely existed in a macro bull run. You know, there wasn't a COVID-like event before this. When COVID hit, it crystallized and brought into focus why Bitcoin was valuable. It made Bitcoin easily understandable as to why it was solving a problem. And so I think COVID, while it's been a terrible incident, the one good thing out of it is that people have realized why Bitcoin's valuable, and that's why we sit here today. As Bitcoin goes above $1 trillion market cap, as the world wakes up and they go, wait a second, my government is printing trillions of dollars. Why should I store my money in the government currency? Maybe I should store it in Bitcoin instead. One of my surprises last year was that Bitcoin would have a great year. And I said, not because Bitcoin was getting better, which I think it is, but because the dollar was going to get worse. É um fato. You know, Bitcoin ficou mais bonito? Não. O vizinho dólar ficou mais feio, né? Tudo ao redor ficou horrível. Tudo ao redor ficou horrível. Best performing asset class again this year. But not so much because it's so much better. It really hasn't changed that much. But it's because the unit of account that we denominated in, dollars, is getting worse. I think it's transformative. And we've seen this in other times when governments have done bad economic policy. That's why a lot of the early Bitcoiners are from countries like Greece and Argentina and stuff where they've experienced financial collapse. There's no way to learn better than to see tem colapso bad financeiro policies na Argentina, being enacted, gente. And then have the negatives of the bad policies. And those negatives are coming. People are going to have huge drawbacks from these irresponsible actions that governments had. So people are out there learning about it. They're learning about it, and they're learning about economic policy, and they're learning about Bitcoin and what money is. What do you think kicked off this recent rally? Yeah, I don't know if I can point to one thing, but you definitely had several events. So first, we had a flash crash during the Corona correction. So that was March 12 of 2020.
and basically a massive amount. Bitcoin lost 40% of its value in 12 hours. Ethereum lost 60% of its value in the same 12 hours. And what happened is that a lot of weak hands moved their coin or sold their coins to strong hands. So you saw an increased accumulation with people that had more than 1,000 Bitcoin already in their wallet. So tem o Soneca e o Mr. Sauna. O Mr. Sauna não apareceu ainda. Again, a new base, a higher base for both Bitcoin and Ethereum. And then you've seen one after the next, basically new heroes and new ambassadors emerge for crypto. Michael Saylor from MicroStrategy, Elon Musk, Mark Cuban, all these people started. It suddenly became cool to mention Bitcoin, to put it on your Twitter account, to throw a meme, to make a TikTok video. And you've seen one after the next celebs and, again, the smartest people in the world and the richest people in the world start talking Bitcoin, right? So, you know, Bitcoin kind of migrated from this fringe asset to a must-own asset. And then FOMO started kicking in, right? You've seen large buys from insurance companies. Nossa, o Tuco botou, dá uma bad, né, Tuco? Mesmo assim, o real é pior, cara. Se a gente olha pro dólar frente ao Bitcoin e acha que o dólar tá horrível, quando a gente olha pro real, cara, é desesperador. Não vale o mínimo você manter suas reservas, seu em real, cara. Vale qualquer outra coisa. O real é desesperador. O real tá cada vez pior. E a tendência é piorar. Ainda mais quando o pessoal do Fed nos Estados Unidos já fala que vai se acostumando que a inflação vai ficar alta. Não é mais transitória. Eu não sei, não. Eu vou tomar uma... Essa foi pro Tuco também. Essa foi pro Tuco também, ele sabe por quê. They're not magically going to wake up and be like, "Oh, those crypto things were pet rocks and fads. I'm going to get rid of those." Ah, euro também, não vale, cara. É o que os caras estão fazendo na Europa e nos Estados Unidos. So, whether it takes 10 years or 20 years, I think that there's an inevitability behind our movement that it's going to stay. So then it ultimately is Bitcoin today more like stocks, more like gold, more like something else entirely, and doesn't matter? It's very, very challenging to ascertain that because the correlations keep changing. So at times this year, as correlações em relação ao Bitcoin continuam mudando. Isso é importantíssimo citar. Gold. It's looked like it was correlated to real primeiro era dinheiro, depois so it's sort of this ouro. Where we're not 100% sure how the market ele é meio camaleão mesmo, cara. Isso é importante, é uma feature do Bitcoin. Porque a gente tem que tentar sempre encaixar as coisas na nossa cabeça, né? Encaixar em quadrados o tempo todo. E o Bitcoin não dá para encaixar em quadrados. O Bitcoin é o Bitcoin. And if we get genuine financial repression in this country, I'm talking about high inflation and persistently low interest rates, if we get that toxic combination, that's going to be incredibly good for Bitcoin, very good for gold. But we're not there yet. So it sort of remains to be seen how it's going to react to that. But my guess is that in the long term, it's not ultimately correlated to stocks and financial assets. Is the money flowing in and it's not going to stop now? No, it's never going to stop. Now, that doesn't mean it's not cyclical. Everything moves up and down because there'll be a point in time where the central bank balance sheets aren't expanding and there might be other opportunities to put money to work. Whether that's in the digital asset space or outside, it'll slow it down for periods of time. Maybe there's a rise in taxation on profits, whatever it is, there are going to be things that slow it down. You know, things don't go vertically, they go over time. And network models like Facebook and Google can see drawdowns over time, but they continue to go up. But the adoption by institutions is not going to stop. The adoption by corporations is not going to stop, and by individuals is not going to stop, and on a global basis is not going to stop. It may slow down over periods, but it's not stopping, and it's not going to reverse.
I think we're going to have waves of adoption, just like we have now. Today, the main reason for people to come is because of FOMO, right? Eles não parecem primos, os dois? They want to participate. They think parecem parentes? There olha, are quick riches here. Assim. So some of us are here because we want to build a future. Ver, we want to create aí, familiares aí, this, again, do good and do well platforms. But I admit that most of the people who come into crypto today are coming for to create a fast buck, right? They want to buy Bitcoin at 10,000 and wake up the next day and it's at 100,000. Parece o tio que toda a família tem. Friends, how rich and smart they é uma, are. So, é uma classe, né? O cara já nasce para ser tio, né? That we all need to learn in this industry is huddle, hold on to dear life, and that means you sit on your coins, you don't touch your coins, no matter primo how que tem good sono, or how bad, né? The markets are. And unfortunately, for a lot of people, it's very, very hard to do. As the more the markets crash, the more nervous they get, and the more they sell their coins, and they're selling them to the people who are going to make those riches. Because when you sell your coins, somebody's buying it on the other side, and now the buyers are the large corporates, the institutions, who are just sitting there and waiting for you to drop your coins for low prices. Crypto as a whole, and even I'm going to expand this out to blockchains by and large, are considered to still be very risky investments. Yes. Is this really the case? Why is it so? It's da direita parece no, primo do Ulrich. So, olha o miojo. Yeah, they do carry a fair amount of risk. So let me just touch on that. O Matheus Ceará parece parente do Ulrich, cara. I actually think that that's the wrong way to think about it. It would have que been a bit like mancada, saying at the dawn of the internet um that the e-commerce companies were somehow a different class of company asset class entirely. Crypto is a bit like the internet. Mas everything foi boa, come foi boa, in foi some boa. Way, shape, or form. In the same way that things moved from mas as o, before, mas foi mainframe boa. To distributed and then distributed zoou, to mobile foi cloud, boa. They're now moving from mobile cloud to decentralized. And so the way to think about crypto and the various projects, they're all use cases. They're all different applications. Some of them make sense, and frankly, some of them don't. And in the same way that we had flameouts in Internet One, where, you know, the sock puppet or whatever else, we have and will continue to have flameouts in crypto, where projects just got way ahead of, you know, valuations for projects got way ahead of the actual reality of what they were doing, and they should crash and burn, and they will. What is your stance and thoughts on the community around Bitcoin and cryptocurrency, and how important is that to the pô, success? Agora vi primo sure, do so Rich mesmo, que mancada. And just pô, like mano. There's no CEO for Bitcoin, nossa. There's no CEO for the internet, right? There's no founder nossa. Of the internet. So, so I think we went through this, we've seen this movie before, where a lot of people that were getting hurt by the internet, right? The seers of the world and people that were not really ready for this digital revolution were fighting against the internet in the early 90s. And we're seeing the same thing today. The difference is that today we already have a critical mass of users of Bitcoin, and many of them are some of the most influential people in finance. So there's a much better balance in 2021 between the people who are for Bitcoin and the people who are against Bitcoin. In 2017, we just didn't have enough people, ambassadors, who were standing and defending Bitcoin. So I think, is there a chance that the government is gonna regulate Bitcoin out of existence? There's a small chance, but I don't think that that will ever happen. I mean, after all, the government is supposed bom dia, to Manuel. Be acting bem-vindo. In our best interest. And if enough of us are supporting this and thinking that this is an idea or a system that acts in our own best interest, then the government has to allow us to continue and use these type of services or financial opportunities. So I think it, you know, it's up to us, all of us, the crypto community, to convince enough others, enough people to come and join us. Eita, because of store value, because of the ability to peraí que eu quebrei yield, a coisa because of the aqui. Ability to take low-cost loans, which kind of negate the predatory practices that most banks are using against their own customers, that I think most politicians, when they look at what these services provide, yes, there's some bad examples, but the vast majority of what's happening in crypto, what's happening in DeFi, is positive and is creating
many, many opportunities that I think most politicians will recognize are a good long-term effect. Is this proof that people are abandoning ship, and even the institutions are looking for outs, that they want this alternative asset, this hedge against the mainstream system? Is this proof of concept for you? I think what Bitcoin has reached is sort of a tipping point where it's no longer a question of if, but a question of when. And what specifically we're looking for is difficult to define, right? It's not a price target. What I always say, you know, is I care less about Bitcoin getting to X billions of dollars. It's about Bitcoin getting into the hands of billions of people. And that is starting to happen. But the arc of time is very long, and human behavior takes a very long time to change. We're really only a few years into Bitcoin being broadly accessible and available to everyone, from retail investors all the way through to very sophisticated institutions. And as a result, a lot of the behavior we engage in today does feel and look similar to what we might experience with a traditional brokerage or a traditional bank, because that's really the only conceptual model we have for how we interact with money. But over time, over the next decade or two decades, right, just as we did with the internet, I remember when I first got on the internet, I used it very differently and with a very different form factor than I did today. You know, I had a giant PC, I had my little modem. My parents would always yell at me to get off the damn internet so they could use the phone. I was very different from what I do today, but the internet is such a core component of our lives. You don't even think about the fact that everything you're using, right, is connected to the internet. It's become ubiquitous, and your behavior has changed so dramatically, right? Like your iPhone or your smartphone has become a part of your body, basically. And I think similarly, we're still in such an early stage with Bitcoin and digital non-state issued money that it's very difficult to sort of extrapolate what specifically the future will look like. But what I can say with certainty is I think the way we interact with money will change dramatically. I think the choice, right? I want to emphasize the word choice. The choice that people have been presented with and the proposition they have been presented with in the idea of Bitcoin is an extremely powerful one. And people like it. They're spending their dollars to get Bitcoin. People are choosing to hold Bitcoin for long periods of time. People are choosing to engage with Bitcoin products and services. People are running their own Bitcoin full nodes. Like the proof is always in the behaviors people adopt. And if we look at the behaviors people are adopting every day, more and more people are interacting with Bitcoin, and they're choosing to continue to interact with Bitcoin. And that, again, to me, is extremely powerful, extremely encouraging, and also puts a great amount of responsibility on people like myself and the companies I work with and invest in to build products and services that help people get into this space, but in a way that's safe and trusted and reputable and, protect some of what we've built here. You know, the last thing we would want to see is people losing money or having their trust violated. Inevitably that will happen, but I think as an industry, we do a lot of work to try to call out those bad actors and to advocate for businesses that are good stewards of people's trust and people's capital. I think the que ela falou é importantíssimo, né? A gente, quando a internet foi criada, e a gente começou a usar a internet lá atrás, a gente não tinha a mínima ideia do que teríamos hoje. Isso é um fato, né? A gente não tinha ideia de que hoje você poderia alugar um espaço na cloud para poder jogar o seu jogo preferido sem ter que comprar um computador. Um computador bom. A gente nunca imaginaria que o iPhone chegaria aí na próxima década. A gente não imaginava que tanta coisa fosse ocorrer e que a nossa sociedade, inclusive, fosse mudar por causa da internet. E mudou. As bolhas de ideologia, as bolhas de pensamento que foram amplificadas pelas redes sociais, as manifestações públicas, as manifestações de pensamento, tudo isso veio se transformando. A internet que a gente tinha lá atrás, quando eu acessei a internet, acessei o Gopher, isso não existe mais hoje. Até existe, né?
Mas não é mais usado. Tudo foi transformado. Com o Bitcoin é a mesma coisa. Hoje a gente tenta colocar o Bitcoin numa caixinha para tentar entender, como o Bitcoin se relaciona com o mercado que existe hoje. Mas se a gente olhar, o Bitcoin já foi olhado para ser dinheiro. Depois passa a reserva de valor. Depois volta e vai indo e voltando. E aí vem a Lightning. Quando ninguém mais acreditava que o Bitcoin podia ser usado como dinheiro, cash, chega uma Lightning Network aí para usando Satoshi em questão de um segundo. Está feita a transação e o pagamento está feito. Né? Então a coisa está evoluindo que hoje a gente olha para o Bitcoin e fala, pô, o Bitcoin é um ativo financeiro, o Bitcoin é um ativo de investimento, o Bitcoin é dinheiro para eu pagar aquilo. Cara, o Bitcoin é o Bitcoin. E amanhã, 5, 10, 20 anos, o que a gente vai ver do Bitcoin é uma coisa absolutamente diferente do que é o Bitcoin hoje. Do que é o Bitcoin de quando eu fui brincar de mineração lá em 2011, usando placa de vídeo, que o Bitcoin naquela época, para mim, era um programinha que eu rodava no computador e armazenava, e dizia que armazenava meus Bitcoin numa chave privada lá, que estava guardado lá dentro da criptografia do HD do computador. Que na época, eu não vi valor nenhum e joguei fora. Joguei fora, abandonei, eu saí da empresa, tudo abandonei lá. E aí? Que era esse Bitcoin que lá atrás, para mim, o Bitcoin era uma coisa que você minerava como uma pá e picareta usando processamento de computador. E hoje eu estou conseguindo fazer diariamente sorteio de um Satoshi aí, de alguns poucos milhares de Satoshi para a galera do bloco. E estamos construindo um conceito aí que há 10 anos atrás ninguém pensava. Hoje já é outra coisa. O Bitcoin, se fosse sorteado há 10 anos atrás, e você ia precisar esperar 10 minutos para poder esse Bitcoin cair na sua carteira. Hoje, você vai lá, escaneia um QR Code e ele pinga na sua carteira imediatamente. E não é um terceiro fazendo isso e colocando na sua wallet, não. Né? É seu. É seu. Você vai lá e resgata. Já está disponível para ser resgatado. Então, hoje a gente ainda tenta colocar o Bitcoin nessas caixinhas, porque é como o ser humano faz quando ele tem uma coisa que ele não entende. Quando as caravelas chegaram no Brasil, os índios ficaram aí, dizem que semanas, sem conseguir ver as caravelas, porque aquilo não existia para eles. E eles não tinham a concepção daquela coisa e não conseguiam nem enxergar aquela coisa. Bitcoin é a caravela chegando na costa brasileira. A gente ainda tá vendo. Há uns anos atrás a galera não via, né? Passamos por isso, há uns anos atrás a galera não via. Daqui a 5, 10 anos, 20 anos, 30 anos, o que será o Bitcoin? Né? O que será o Bitcoin? Como que a gente vai se relacionar com o Bitcoin? Eu tenho certeza absoluta que não vai ser da maneira como a gente se relaciona hoje. Né? Ele é muito mais do que o ouro do século XIX, do século XXI. É muito mais. One most exciting thing for me, I've always viewed Bitcoin as a binary play. It's either going to work or not. It's either a completely stupid idea or it's going to have some value. And I've always felt that since day one, and I still feel that way. But today, I'm more convinced about the positive side of that binary play than ever before. The chances of Bitcoin just completely dying today are less than they've ever been. It's bigger and stronger than it's ever been. And that's something I think. Bitcoin é caravela chegando na costa brasileira. What has shocked you? What has surprised you? Like, what would you say is the thing that you least expected this market to mature to? There were a lot of years where Bitcoin fanatics were saying, Wall Street's just about to show up. You know, the banks are just about to start getting involved. And there were several years in which they kept saying that, and the banks would have meetings and consider it and then just say, no, this isn't worth it. And I think at a certain point, I thought, okay, this is not going to happen. They're never going to buy into this. And I guess I underestimated how, I don't know if the word is greedy the banks are, or
just utilitarian. You know, once Bitcoin became worth a certain amount and enough customers wanted it, they were going to do what needed to happen to make Bitcoin available to customers. And so now, this year, you know, Morgan Stanley and Goldman Sachs will let their customers buy and hold Bitcoins. And there was a long time where it seemed like that wasn't going to happen. This time it is different, right? I mean, I know you're not supposed to say that this time is different, but this time we have three waves. So in addition to the retail wave that is coming and is here already, we have a corporate wave. We have this mass adoption from corporation. We see that at Celsius, thousands of companies signing up to basically diversify their treasury away from just stocks and bonds and cash. Oh, Elber, baixa. Se tiver por aqui, eu vou lá visitar, fazer uma foto, Elber. Bitcoin and Ethereum and things like that. So also you're seeing very broad institutional adoption. Almost every day, you're hearing people that would never say something positive about Bitcoin in 2017, announcing not just that they recommend Bitcoin to their customers like Morgan Stanley or Citi or JP Morgan, but also they're opening trading desks like Goldman Sachs, basically opening a trading desk, and a lot of large institutions are adding Bitcoin and other type of assets to their portfolios, which tells you that they're committing to it longer term, right? So Fidelity and others obviously offer these services to retail. You see PayPal and others. So I think this time is different. It's a much broader base, which means that the kind of like the, even if there's a regression in the price of Bitcoin, it is going to come back to a much higher level. It's not going down back to single digits or double digits. I was also shocked last year by the first companies that started investing in this, which, you know, was led by Square. And, que não é mais Square, é Block, né? Pegaram o nosso nome, assistiram nosso programa aí, pegaram o nome, né? É culpa, eu escrevo no Twitter, né? Eu mudei só lá no Twitter, o Jack tá acompanhando. Eu não sabia que o Jack tava acompanhando. Pegou a ideia. Vocês veem. And so far, Bitcoin's been going up since they bought it, and so that risk has very much paid off. But it's risky to hold Bitcoin instead of holding dollars. So the fact that corporations have been willing to do that, that has been, I think, really surprising and unexpected to me. And I think some amount of tá that tokenizado, is viu? Really driven by Jack tá tokenizado, Dorsey. Tá lá na galeria do bloco. OpenSea.io barra gallery barra bloco. Tá lá. You know, he was the person who made Bitcoin available through Square. Through his financial app, and who's talked this up and talked about how it's the future. And, you know, having a kind of establishment CEO, a celebrity CEO like Jack Dorsey, taking up the cause, I think has helped as much as anything in the last few years. And so the fact that Square did this and it worked and it, you know, and those Bitcoin have become worth a lot more, and Square is worth a lot more because of that. I think that's made it a lot easier for other companies to start to get into it. So it's always outro putuco, tá? The first people in the new realm who are willing to kind of take that risk. Dá um bloco no Jack. Often so important, and then showing that it's possible. Boa. You know, getting other people to follow that. Why do you think these companies started investing then? What was the catalyst of change? Why are sudden big investments? Well, the Michael Saylor and MicroStrategy was a great narrative because you had somebody with this really passionate belief, errado não tá, very well né? articulated, that Bitcoin is a hedge against this crazy monetary policy that we see in the world. And it's a hard narrative to argue, particularly with somebody like Michael Saylor, who really knows that topic and makes a case. You can say you disagree with him, but it's a pretty good case that he makes. And I think a lot of people heard that, and it kind of gave license to a lot of other companies to consider doing something the same. Do you think, regardless, positive, negative, taking the morals out of the situation, but do you think that the investment of these large-scale corporations and corporate groups and whatnot makes the Bitcoin space and the crypto space as a whole more elitist? Or in some ways, does it level the playing field? And if so, how?
Well, everything in Bitcoin levels the playing field because it is the people's money. There's no way that anybody can control it. Somebody with a lot more money can buy a lot more, but that's always the way it is. Even some of the poorest Americans can still afford more than the global poor. And so the world has never been fairly distributed on that. But for the first time in history, we have a global asset that's a major global asset that anybody can buy equally. And you can front run the institutions who are still relatively early, if you believe that narrative. We now live in a world where people are looking for growth, right? If I'm looking for places to put my cash, I have to invest in growth opportunities because, again, my target rate of return is much higher than it needed to be in the past. Pensions, 40% underfunded. How are you going to fill a 40% gap? IRAs and 401ks, underfunded. How are you going to fill that gap? You can invest in things that appreciate at 2 to 3% per year. You need to find opportunities for outsized growth. So the appetite that people have for growth assets has been astronomical. Bitcoin, in and of itself, is seen by many as a high growth asset. If we look at Bitcoin's financial performance over the last 10 years, indeed, it has performed that way. And the other thing is, the big trend to watch is when a company or an institution engages with Bitcoin in a public way, how does the market price its sentiment around that firm? And the fact is that Bitcoin is a great way for companies to signal to the market their intentions to do something innovative and high growth. Right. And so it's resulted for PayPal, for Square, for Tesla, for MicroStrategy, a number of these firms in a material appreciation in the stock price of their business. And so part of it may be driven by the value that the market assigns to firms engaging with Bitcoin. Right. But I also think part of it is firms are looking at what's happening. Every company is becoming a financial services company. Every company is becoming a financial services company because it's easier than ever to embed financial flows directly into products. You no longer need to rely on banks or banking intermediaries, right? Walmart is launching a credit card. Amazon's launching a credit card. Facebook's launching its own currency, right? Diem, that's supposed to facilitate transactions on their platform. PayPal, I'm sure at some point in the near future, will launch their own transactional currency to keep more value in their platform. And so as we start to see this financialization of everything and finance embedded into everything, because transactions, a gente vê jogos, inclusive, né? Agora, uma nova economia dentro dos jogos e nas sociedades, dentro de tudo. Temos uma economia própria dentro da nossa live, dentro do nosso programa Morning Crypto com Bloquito. To build digital financial infrastructure without being so dependent on the existing correspondent banking system, which has inherent constraints. I think that's the reason why Bitcoin has scaled to $1 trillion. I mean, it's off those prices right at this second, but it got through those prices in 12 years. Bitcoin scaled to $1 trillion faster than Amazon, Apple, Microsoft, Google, etc. Why? Well, I think it's the decentralization. There was no C-suite, there was no office politics, there were no tabloid affairs going on. Cresceu tanto por causa da descentralização. Result of the community. So by Acesso. And large, what I love about the Bitcoin social experiment in our world is that there's a incentive for all of us to get together to help each other. And so whether it's me and Fidelity teamed up where they're storing our coins and they're also launching a competitive ETF, we're collaborating. And what I would tell people is there's so many fish in the sea that you don't need to think of yourself, if you're a Bitcoiner or a part of the community, as competing against anybody. This is more of a collaboration. And so I wrote on Twitter that I've always been blown away by the excessive nature of the cooperation and collaboration in the community. And I hope that that continues. I think we've seen a lot of very powerful innovation, certainly when it comes to e-money, which predates cryptocurrency, right? Mobile money. We've seen very powerful innovation from the private sector and some of these major legacy institutions. And we continue to see a lot of them going very big and very hard into crypto. And so I feel very encouraged by that. I think this is a big ecosystem. There's room for a lot of players. I've never held to the concept of a cage match, you know, where one coin or one currency or one modality wins the day and everything else fades into oblivion. I don't believe that that's what we're going to see.
I think there is just so much work to be done, and there are so many brilliant people in the space working so hard to create a more inclusive system. So I feel very optimistic that we're going to see those who embrace this trend and those who embrace the way this is going come out doing quite well. And this is important. Twice in my career, and again, I've got white hair, I'm old, I've been around, twice in my career have I seen a migration of talent of this order of magnitude. The first was in the early 90s around this thing called the internet. Remember the piece of Brian Gumbel and Katie Couric on USA Today? What is internet? What is that at symbol? And Paul Krugman said it'll never be more important than a fax machine. Maybe more important than a fax machine. So that was the first time. And people were leaving incredible jobs and incredible organizations to come into the internet. Já puseram a sala no Discord, yeah? And second time is now. People are leaving incredible organizations, incredible jobs, tá disponível no Discord, and migrating into this space. And two things I've learned in investing. One, follow the money. Nossa. Two, follow the talent. Pois é. Eu acho que tem grandes informações que vieram aqui, né? Não tinha pensado do ponto de vista que o dólar, né? Que o dinheiro concorre. O dinheiro vem concorrendo aí com os outros produtos, com os outros ativos, né? Concorre até com o tênis, o dólar concorre. E o real, coitado, né? Se a gente pensar em escala, se pro dólar tá ruim, pro real tá pior. E também aí ter mais claro na nossa cabeça que o que a gente sabe do Bitcoin hoje, que a gente vê como Bitcoin hoje, não é a mesma coisa que a gente vai ver daqui 10, 20 anos. A gente está no começo de uma transformação, assim como foi o começo da internet. Assim como eu brinquei dizendo que é como quando os caravelas chegaram na costa brasileira, né? Então, ótimo episódio. Já temos os nossos personagens preferidos, né? Matheus Ceará, que agora descobrimos que é primo do Fernando Urrich, né? Tem o primo do Matheus Ceará lá também, que é o tio Soneca, né? Tem o Red Sunga lá na sauna e por aí vai, né? Por aí vai, bata programa, muito bom esse programa. Então, galera, vamos para os momentos finais aqui da nossa live. O que teremos nesses momentos finais da nossa live? Teremos neste momento o nosso sorteio de Bitcão. Sorteio diário de Bitcoins. Sorteio diário de Bitcoins. Então a gente vai fazer o sorteio aí dos sats, só que como o sorteio da Ledger para os inscritos já está aberto, tá? Você pode pegar um ticket aí para o sorteio da Ledger que está aqui, ó. Sorteio de uma Ledger Nano S que acontecerá na próxima sexta-feira para os inscritos no canal. Então, com R$7,90, você se inscreve e pode participar do sorteio. Né? Você pode pegar um ticket para o sorteio se você for inscrito. Assim como pegar um ticket... Participar também da nossa DAO, né? E ajudar a determinar os rumos do nosso programa. Aí, canais no Discord, temas que serão falados, entrevistas que serão feitas... Né, você pode participar também. Então, sorteio da Ledger Nano S está aberto, passará aberto por toda a semana, acontecendo na próxima sexta. Próxima sexta, dia 10. Tá? Então, esse é um. As apostas estão abertas também. Apostas aí para Komodo. Estará positiva ou negativa amanhã no próximo programa. Mas... como o nosso sistema ele só deixa um sorteio aberto por vez, o sorteio dos sats nessa semana passará a ser através do QR Code ou acessando a página do sorteio, né? E aí você vai colocar seu invoice. Então, para a data de hoje, né? Eu quero que vocês já preparem aí as suas zíperes para pistolar esse QR Code. Para você ter certeza que você vai ter chance igual, poder assim que aparecer o QR Code, você poder escanear esse QR Code rapidão, né, na sua tela. Ou então eu vou soltar um link no chat também, você vai poder pegar e colocar o link no chat, tá? Pegar pelo link do chat. Já
preparem as suas wallets Lightning, que eu sempre falo aqui da Zibd, que é zbd.gg, a Zibd. Se você tiver a Zibd, é só escanear, dá aquela pistolada na tela. Cuidado aí com a pistolada na tela, tá? Mas você vai poder dar a sua pistolada na tela. Está chegando o momento em que você poderá dar a sua pistolada na tela. Então, deixa eu preparar aqui o link. Eu vou colocar o link no chat, tá? Então, vamos lá, galera. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. E assim que acabar a rufada, você vai poder dar sua pistolada, tá? Que rufem os tambores. QR Code na tela. Link no chat. Escaneou o QR Code. Pegou. Já pegaram. Aqui, ó. Já foi, galera. Já pegaram. Sorteio relâmpago do Morning Crypto 133. Já resgataram os Bitcoin do episódio de hoje. Parabéns ao ganhador. Quem quiser, levanta a mão aí e já fala: ó, fui eu que peguei. Já manda aí. Tá? Parabéns. Parabéns ao ganhador. Né? Momento, acho que fui eu, acho que não fui eu. Criptomoeda. Né? Não sabe como funciona esse momento especial aí. Criptomoeda. Então, como pego? Tá? Eu super recomendo as wallets que são compatíveis com a Lightning Network. Tem a Zibd, que é uma wallet super fácil de instalar, de fazer uma... super simples, a Zibd. Tem a Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Moon Wallet. O que mais? Ah, Blue Wallet. Puta, wallet boa também. Blue Wallet. Tem uma porrada de wallet de Lightning Network que é compatível com esse sistema aí do Lightning Gifts, né? Então, você pistola o QR Code e já saca. É imediato. Você escaneou o QR Code, os Bitcão vão para sua wallet. É mágica. Não é magia. É tecnologia, né? Como diria a feiticeira. Então é isso, galera. Bitcoins passados. Quem ganhou aí, parabéns. Próxima semana, vocês sabem, tem sorteio diário. Essa semana toda a gente vai passar com sorteios aí através do QR Code. Então já baixem as suas Zibiris, as suas wallets Lightning. Deixem elas prontas no gatilho para poder dar aquela pistolada na tela assim que aparecer o QR Code no nosso sorteio. Beleza? Então é isso, galera. Final de semana chegando. Aproveitem, tá? Ótima sexta para todos. Aproveitem o final de semana. Nos vemos na próxima segunda, às 8 da manhã, com mais Morning Crypto. Peguem seus tickets para o sorteio da Ledger. Não deixem passar, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Obrigado pela audiência, obrigado pelos subs, obrigado pelos áudios, pelas mensagens, pela participação de todos. Obrigado por quem ficou até agora aí, né, no chat, acompanhando. Valeu pela força. Até a próxima segunda, mais um Morning Crypto. Se cuidem, galera. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até mais e tchau. Galopira. Criptomoeda? Pam, Bitcoin, que é isso? Criptomoeda. Leve tanguinha, dedão para cima. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Turn down for what?